Bom dia a todos para nós aqui do Brasil, boa tarde a todos aí em Portugal e boa noite aos outros países, né, que nos acompanham, porque afinal de contas é um evento internacional. É com imenso prazer que iniciamos nosso colóquio jurídico João Calvão da Silva, em homenagem ao professor João Calvão da Silva, que eu tive a honra de conhecer. Para iniciar nossas atividades, gostaríamos de convidar o diretor do Instituto Jurídico da Comunicação da FDUC, doutor Licínio Lopes Martins. Também o presidente do Instituto Jurídico da FDUC, doutor Haroso Linhares. E o presidente da Assembleia da FDUC, doutor Casal Tanabais. E o diretor da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, doutor Jonatas Machado. Desejo a todos bons trabalhos. Não estou no João Calvão da Silva, no Brasil, está no Brasil. Muito obrigado. Creio que, pela ordem, concedeu-me o cartaz do João Nuno Calvão da Silva o privilégio de ser o primeiro a abrir os trabalhos. Cumprimento, naturalmente, utilizando a expressão do Dr. Pedro Gonçalves, como um penetra nesta organização, mas, obviamente, feliz por ser quem é, o nosso saudoso mestre e amigo, João Calvão da Silva, a quem muito devo na minha vida pessoal e académica. E por isso, e só por isso, se justifica aqui a minha presença, mais pessoal do que institucional. Mas, enfim, falo na posição institucional e com a autorização do Pedro Gonçalves, em nome do Instituto Jurídico da Comunicação da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra. Cumprimento, naturalmente, o nosso diretor da faculdade, Dr. Jonatas Machado, o Sr. Presidente da nossa Assembleia Geral, Dr. Casal Tanabais, o Sr. Presidente do nosso Instituto Jurídico, Dr. Haroso Linhares, o nosso, enfim, professor recentemente decano e também admirado por todos nós, e ex-presidente do Instituto Jurídico da Comunicação, o nosso estimado mestre e amigo Dr. Pinto Monteiro, o nosso ex-diretor, que talvez já tenha tido acesso, o Dr. Rui Marcos, e, obviamente, todos aqueles que estão presentes conosco. Não me permito, por razões de tempo, designá-los a todos, mas permitam-me, e deem-me uma licença para isso, de cumprimentar o Sr. Juiz Conselheiro, Presidente do Supremo Tribunal de Justiça e Presidente do Conselho Superior da Magistratura, e, portanto, também meu Presidente, enquanto membro desse Conselho. Naturalmente, um cumprimento especial para quem está um pouco mais longe, de noite ou de dia, no Brasil ou em outro local, mas todos universalmente amigos e afetuosos neste encontro, que só assim poderia ser, a João Nuno Calvão da Silva. Também, naturalmente, um cumprimento, enfim, devido a um amigo, quase irmão, não de sangue, mas de vida, o nosso João Nuno Calvão da Silva e à sua família. E, para terminar, algo que já o fiz numa cerimónia, embora presencial, a melhor forma de homenagear um amigo é com um poeta da sua terra universal e também com outro poeta, este do Brasil, mas também de Portugal, com o soneto do amigo Vinícius de Moraes. E primeiro comigo outorga, vejo outra vez a vida debruçada na fonte, a sentir-se florida e a pedir horizonte. E agora, do poetinha Vinícius de Moraes, o amigo, um ser que a vida não explica, que só se vai ao ver o outro nascer, e o espelho da minha alma multiplica. A ti, mestre e saudoso,
professor Dr. João Calvão da Silva, com um abraço eterno e sempre amigo e presente. Muito obrigado, bom trabalho. Eu vou ficar aqui até começar o conselho científico, ainda vou ter oportunidade de ouvir, naturalmente, algumas intervenções. Obrigado a todos e desculpem-me o desprimor de, evidentemente, não citar alguns nomes que devia fazer, mas pela razão já do tempo, me permito a essa falha intolerável, mas pela qual peço imensa desculpa. Muito obrigado, um abraço para todos. Muito obrigado também. Permitam-me realmente que, na minha intervenção, exatamente porque aquilo que verdadeiramente importa virá a seguir, também me dirija realmente a todos os participantes neste encontro e nas várias etapas deste encontro, tanto na conferência de abertura como depois realmente na mesa redonda e no lançamento do livro. Permitam-me que me dirija realmente a todos, sem os nomear, dirigindo-me a todos os participantes, precisamente na pessoa do Senhor Doutor João Nuno Calvão da Silva, querido amigo, a quem agradeço a generosidade deste convite, e permitam-me também que me dirija de uma forma muito especial à Senhora Doutora Ana Maria Calvão da Silva. Eu vou permitir-me fazer uma brevíssima referência inicial, citando umas palavras que me parecem particularmente oportunas, as palavras de um grande autor, de um grande mestre autor do pensamento jurídico contemporâneo, o professor James Boyd White, que, por uma circunstância feliz, por um privilégio feliz, esteve entre nós entre aspas, porque foi através realmente de um webinar, mas um webinar em que ele foi, na verdade, o centro de um diálogo e de uma conversa, muito recentemente, há pouco mais de um mês, no Instituto Jurídico, e ao fazê-lo, ao citar o professor James Boyd White, eu estou, e essas palavras, estou fundamentalmente a dirigir-me também no plano pessoal e no plano institucional, a este momento e à evocação, à homenagem que este momento quer cumprir. Essas palavras são estas: In doing law, we must be centers of energy, of invention and of life. O professor Boyd White está aqui a explorar as possibilidades daquilo que se poderá dizer uma abordagem do mundo prático do direito a partir de um ponto de vista ou de uma perspectiva interna. Possibilidades estas que, por um lado, exigem uma certa reconstrução crítica desse mundo prático do direito, enquanto cultura do argumento e enquanto exercício de tradução, mas que também, por outro lado, nos impõe uma certa experiência da narrativa como memória. Como memória das memórias. No fundo, trazer a experiência da narrativa não como uma história de factos ou uma sucessão de acontecimentos, mas como uma reescrita no presente, uma reescrita da memória, portanto, uma reescrita permanente que se cumpre num certo círculo, ou mesmo num tecido, se quisermos dizer assim, num tecido no qual o passado e o presente estão produtivamente a interpelar-se e a fundir-se. E eu, se me permito aqui trazer hoje estas palavras de Boyd White, é porque elas se adaptam admiravelmente a este nosso momento e à evocação, à homenagem que ele quer cumprir. In doing law, you must be centers of energy, of invention, of life. É assim mesmo que, na verdade, permitam-me retomar alguns passos do texto curtíssimo com que tive o gosto e a honra de participar num livro que será hoje lançado. Permitam-me que acentue que é assim mesmo como um verdadeiro centro de energia, de invenção e de vida que o Sr. Dr. João Calvão da Silva se nos dirige e continuará sempre a dirigir-se-nos. O que significa, evidentemente, recordar uma sequência, se quisermos, de máscaras luminosas, a máscara do privatista insigne, do universitário irrepreensível, do jurisconsulto prestigiado, mas o que significa, sobretudo, celebrar aquele rosto único, absolutamente inesquecível, que unifica todas essas máscaras. Um rosto que estará sempre connosco, seguramente, mas também um rosto
com o qual seremos sempre estimulados a dialogar, num exercício que nunca se esgota, nem se torna redundante, porque é sempre dinamizado, ou se quisermos mesmo ferido no sentido mais interpelante da palavra, é sempre dinamizado pela força telúrica do novo. Eu tenho a certeza que o presente colóquio não deixará brilhantemente de confirmar isto mesmo. Muito obrigado. Senhor Vice-Reitor, professor Dr. João Nuno Calvão da Silva, caro amigo, muito obrigado pelo convite. Senhor Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, Conselheiro Henrique Araújo, Senhor Diretor da Faculdade de Direito, professor Dr. Jonathan Machado, Srs. Professores Dr. Araújo Linhares e Licínio Martins, que intervêm nesta abertura, Srs. Magistrados que participam, Srs. Professores e Magistrados que participam como conferencistas ou moderadores neste colóquio e na apresentação do livro Direito de Civil, Luz, Obras e Lei, Sra. Doutora Ana Maria Calvão da Silva e restantes familiares, senhoras e senhores que assistem a este colóquio. Devo começar estas minhas palavras por aludir a duas situações de especial ligação ao nosso homenageado, Dr. João Calvão da Silva, que a seu modo explicam a minha específica presença institucional nesta homenagem. De facto, estou aqui na qualidade em que estou, como Presidente da Assembleia da Faculdade de Direito, isso deve-se inteiramente à incansável dedicação e ao empenho determinado que o nosso homenageado dotou à Faculdade de Direito. De facto, pois temos falado por telefone e perante a minha relutância em aceitar continuar a integrar a Assembleia da Faculdade, depois de ter cumprido dois mandatos sob a sua presidência, em 2015 veio à minha casa. E após uma conversa que, dada a dinâmica e eficiência bem conhecidas do nosso homenageado, e tendo em conta como ele agia, podemos considerar relativamente longa. Mas depois disso conseguiu, através de uma argumentação de forte cariz institucional, vencer a minha resistência, não tendo tido outro remédio senão aceitar continuar a integrar a Assembleia da Faculdade. O que, associado depois ao falecimento do nosso homenageado, e mais recentemente ao facto do meu amigo, professor António Pinto Monteiro, se ter jubilado, conduziu à situação em que me encontro, ou seja, estar aqui na qualidade de Presidente da Assembleia da Faculdade. Eis a circunstância desta minha específica presença neste evento. Uma outra ligação minha, de natureza também institucional e altamente simbólica, ao professor Dr. João Calvão da Silva, foi a que teve lugar na cerimónia de imposição de insígnias a 5 novos doutores pela nossa faculdade, ocorrida em maio de 2012. Pois como partilhar os elogios, tendo ele elogiado os doutores e eu elogiado os padrinhos. Uma partilha de tarefas que proporcionou algumas conversas e trocas de impressões que foram muito úteis e gratificantes. Situações em que havia de acrescentar muitas outras, em larga medida a expressão da longa e fraterna convivência com o Dr. João Calvão da Silva, de que tive o privilégio de desfrutar como todos nós. Daí que foi com um sentimento misto que aceitei que agora estou aqui presente, por esta via, que não deixa de ser, por esta via, que não deixa de ter o seu que era urgente, esta via, enfim, remota, e participar com o Sr. Dr. Jorge Machado, Araújo Linhares e Ensino Lopes, na abertura deste colóquio, sobre o tema Tendência do Direito Privado, que se materializa também no lançamento do livro Direito Civil dos Obras de Leiro, dois eventos de homenagem ao nosso querido João Calvão da Silva. Misto porque, se por um lado se trata de uma justíssima homenagem prestada por insignes juristas de 4 continentes ao grande civilista, ou melhor, e mais exatamente, ao ilustre privatista, Dr. João Calvão da Silva, por outro lado, traz-nos de volta a enorme tristeza e dor com que vimos partir da nossa companhia, mas já cedo, quando ainda havia tanto e tanto para dar à família, à academia, à ciência do direito e ao país. A saudade continua, pois, a ser imensa. Mas o professor João Calvão da Silva continua vivo nos nossos corações, e de modo muito especial no coração da nossa Faculdade de Direito. E hoje é um dia em que a sua presença mais presente se faz, pois é homenageado com este colóquio sobre as tendências do direito privado e com a apresentação do livro em sua homenagem em Direito Civil dos Obras de Direito. Direito que ele, através designadamente da organização, coordenação à participação em numerosos congressos, conferências, colóquios, seminários realizados nos dois lados do Atlântico, tanto dinamizou, contribuindo e muito para um maior conhecimento e uma mais profunda e genuína compreensão da fraternidade que une os povos brasileiro e português, e que tem nos juristas brasileiros e portugueses um dos seus mais elevados expoentes e reconhecimento.
O que valendo em relação à generalidade do ramo do direito é particularmente visível no direito civil, que foi o direito inteiramente comum dos dois países até mais tarde, e continua a ser uma das matérias mais importantes e perene da comunidade de direito que, de algum modo, formamos. Comunidade de direito que, por certo, não deixa de estar na base e ser expressão da já enorme e sempre crescente comunidade de portugueses e brasileiros com a nacionalidade dos dois países. Um contributo do professor João Calvão da Silva vem patente nas numerosas viagens que fez ao Brasil, onde ia frequentemente mais de uma vez, ou mais de duas, por ano, no incansável intercâmbio de iniciativas, eventos académicos e científicos com a organização de livros e publicações em que tão dedicado e voluntariamente se empenhou. Viagens, muitas delas, ao Rio de Janeiro, como foi dando conta à minha filha, que por mais de uma vez acompanhou o casal Calvão da Silva em visitas e, de resto, às compras. Por isso, o que posso dizer é que, em boa hora, se realizam estes dois eventos académicos e científicos de alto nível em justiça e homenagem ao nosso saudoso Dr. João Calvão da Silva. Desejo, assim, que estes dois eventos constituam um êxito e faço votos para que todos os que deles participam, como organizadores, oradores, moderadores ou simplesmente assistentes, um frutuoso trabalho e um efetivo enriquecimento do mundo. Muito boa tarde, muito bom dia, boa tarde e boa noite a todos os participantes neste importante evento. Eu desejava inicialmente saudar esta iniciativa do IJC e da Academia Brasileira de Direito Civil, a que fomos convidados para nos associarmos. Desejava fazer minhas as saudações já efetuadas aos ilustríssimos e sapientíssimos magistrados e professores de Portugal, do Brasil, de Macau e de outras partes do mundo que participam deste evento. Já vou fazer uma saudação especial a todos os participantes e à família.
mais do que 50 sombras de cinzento que pairam sobre o direito privado neste contexto de multinível e neste contexto europeizado, internacionalizado e movido cada vez mais por princípios jurídicos, princípios normativos que se abatem sobre todas as áreas do direito e, no fundo, introduzindo nuances na relação entre todas elas. E, portanto, resta-me aqui desejar que os trabalhos deste colóquio sejam frutíferos, sejam realmente produtivos do ponto de vista de uma reflexão que, obviamente, irá continuar muito para além deste colóquio e que deve ser feita com intensidade cada vez maior. Muito obrigado e então desejo as maiores felicidades a todos os participantes deste colóquio, que mais uma vez saúdo efusivamente. Senhor Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, Senhor Vice-Reitor da Universidade de Coimbra para as Relações Internacionais, Senhor Presidente da Academia Brasileira de Direito Civil, Senhor Presidente da Assembleia da Faculdade de Direito de Coimbra, Senhor Diretor da Faculdade de Direito de Coimbra, Senhor Presidente do Instituto Jurídico da nossa Faculdade, Senhor Presidente do Instituto Jurídico da Comunicação da Faculdade de Direito de Coimbra, excelentíssimos familiares do Sr. Dr. João Calvão da Silva, que cumprimento na pessoa da gentilíssima Sra. Doutora Ana Maria Calvão da Silva, sapientíssimos oradores, insignes moderadores, senhores doutores, senhoras e senhores. Antes de mais, saúdo todos quantos, de perto ou de longe, assistem ao importante colóquio jurídico João Calvão da Silva. Implacável e desapiedado, o desaparecimento precoce do Dr. João Calvão da Silva deixou desolada a família, inconsoláveis os colegas, saudosos os amigos, penalizados os discípulos, empobrecida a nossa Faculdade de Direito de Coimbra, amputada de uma das suas figuras de proa mais carismáticas. Na personalidade de João Calvão da Silva, avultava uma atitude virtuosa que nos dias que correm não tende a vicejar. Nunca se viu prisioneiro de uma egolatria exacerbada, nem olhava de soslaio os cometimentos alheios. Pelo contrário, congratulava-se com o bem dos outros. E a razão não se afigura do intrigante vislumbre, é que Calvão da Silva era um homem confiante, inteiramente senhor de si próprio e do seu destino. Mostrava-se Calvão da Silva adepto de um cativante culto da jovialidade. Ninguém lia a idade no rosto de Calvão da Silva. E por que não salientá-lo, oferecendo a si próprio um certo ar desportivo, tornava-se uma presença de veras interessante e, do mesmo passo, fomentava um convívio recheado de momentos alegres. Exibia um sentido muito prático e descomplicado das coisas da vida. Nunca me pareceu dado a angústias inúteis. De golpe, enfrentava sem receios e sem refúgios os maiores problemas. Não raro, saltava habilmente os obstáculos escorregadios que os caminhos árduos que escolheu percorrer lhe iam colocando. Senhoras e senhores, o Dr. Calvão da Silva foi um homem inteiramente feliz. Felizes não logram ser aqueles que têm o melhor, mas os que retiram o melhor. O momento decisivo pelo qual muitos não acham a felicidade, radica em que a buscam onde ela não está. Calvão da Silva sabia encontrá-la e sabia conservá-la nas grandes e nas pequenas coisas da vida. Desde a vida universitária até aos jogos da Associação Académica de Coimbra, da Seleção Nacional Portuguesa. Confidenciou-me que um dos gestos que lhe deram maior alegria foi ter levado os filhos à final do Campeonato da Europa em Paris, que Portugal venceu.
Portugal conquistou o campeonato da Europa e Calvão da Silva ainda mais conquistou e arrebatou a admiração e o amor infreno dos seus filhos. Abundam as razões exemplares para celebrarmos a memória que guardamos do Dr. João Calvão da Silva, servindo este colóquio também para se morigerar a tremenda saudade que todos sentimos por ele. Mil louvores são, pois, devidos ao seu doutor Roger Silva Aguiar, presidente da Academia Brasileira de Direito Civil, e ao senhor doutor Pedro Costa Gonçalves, presidente do Instituto Jurídico da Comunicação, as duas prestigiosas instituições que organizam este colóquio internacional. Senhoras e senhores, irá proferir a conferência inaugural deste colóquio jurídico Sua Excelência, o Sr. Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, o Sr. Conselheiro Henrique Araújo. Constituiria um deslocado cometimento analisar o fulgurante currículo do Sr. Conselheiro Henrique Araújo e os vastos, vastos atributos que o exornam. Apenas me atrevo a salientar que o egrégio e prestigiadíssimo Conselheiro Henrique Araújo é um verdadeiro ornamento da jurisprudência da magistratura portuguesa. Saído da Faculdade de Direito de Coimbra, passou, por exemplo, pela presidência do Tribunal da Relação do Porto. Percorreu com brilhantismo os árduos caminhos do seu curso de honor. Há muito habita e viaja nas altas cumeiras do poder judiciário no nosso país. Os grandes vultos dispensam apresentações e elogios. Basta dizer-lhes o nome. O senhor conselheiro Henrique Araújo é precisamente um deles. Senhor Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, senhor Vice-Reitor da Universidade de Coimbra para as Relações Internacionais, volto a lembrar todos os familiares do nosso homenageado, na pessoa da gentilíssima senhora doutora Ana Maria Calvão da Silva, minha senhora, senhoras e senhores, segundo o Eclesiastes, há um tempo certo para tudo, um tempo certo para começar e um tempo certo para acabar. Quero acreditar que numa presença apenas invisível aos nossos olhos, o Dr. João Calvão da Silva espreitará sorridente esta cerimónia e não deixará de irradiar uma sentida gratidão dirigida ao seu conselheiro Henrique Araújo. Pela minha parte, constitui uma enorme distinção poder confiar a palavra ao ilustríssimo Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, o Sr. Conselheiro Henrique Araújo. Tem, pois, a palavra Vossa Excelência para proferir a conferência inaugural. Disse. Muito obrigado, Sr. Professor Rui Marques, pelas suas generosas palavras. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os que participam neste colóquio. O formato exclusivamente virtual deste colóquio permitirá, sem dúvida, apreender a eloquência, a inteligência e a qualidade dos oradores convidados para abordar questões do direito e da justiça. Mas não conseguirá, com toda a certeza, transmitir e fazer partilhar o afeto e as forças sinérgicas dos participantes. Isso só é alcançável com a proximidade física, com o contacto presencial, que é a melhor forma do ser humano se expressar socialmente. A conjuntura de crise pandémica obriga, porém, a grande recato social. Daí que, através do único meio disponível nesta circunstância, dirijo uma saudação virtual a todos os intervenientes, com a esperança de que o meio telemático não esvaneça o afeto que nela quero transmitir. Quero também expressar o meu agradecimento ao Sr. Professor João Nuno Calvão da Silva pelo convite que me dirigiu para participar neste colóquio. Convite indeclinável. Coimbra foi a minha academia. Nela me formei em Direito e aos seus docentes devo um tributo imensurável. Não vou falar de Direito nem de Justiça.
os ilustres conferencistas convidados encarregar-se-ão de o fazer com muito mais conhecimento de causa e profundidade. Limitar-me-ei a deixar aqui um breve e modesto apontamento pessoal sobre um dos maiores vultos do meio académico e jurídico do país, o professor João Galvão da Silva. No ano de 2007, integrando a lista vencedora encabeçada pelo seu conselheiro Ferreira Girão, fui eleito como vogal da segunda instância para o Conselho Superior da Magistratura. Nessa ocasião, como agora, o plenário do Conselho era composto por um valioso conjunto de juristas: Costa Andrade, Laborinho Lúcio, Carlos Ferreira da Almeida, Vera Cruz Pinto e, claro está, João Galvão da Silva. Nos 3 anos seguintes, correspondentes ao prazo do mandato para que for eleito, tive a oportunidade de participar em longas sessões de plenário, onde se discutiam acesamente as questões do governo da magistratura judicial. Nas pausas para o almoço, juntávamos-nos à mesa, em convívio descontraído e animado, no restaurante bem perto da sede do Conselho Superior da Magistratura, no Corpo Santo. Desses tempos retenho a enormíssima qualidade dos debates no plenário, a elevação e urbanidade das intervenções, o respeito de cada vogal conselheiro em relação às opiniões dos outros. Também um sentimento de partilha quanto aos objetivos primordiais da ação de todos os vogais do Conselho, o bom funcionamento dos tribunais e a independência do Poder Judicial. Os laços de amizade que se criaram entre todos os membros mantiveram-se depois de cessadas as respectivas incumbências. Antes dessa minha experiência no Conselho Superior da Magistratura, só conhecia o professor Calvão da Silva da leitura das suas obras jurídicas. Quando tinha dificuldades, quando via sombras a pairar sobre o melhor caminho a seguir na decisão, recorria ao seu lúcido pensamento, transmitido numa escrita luminosa, clara e escorreta. Era assim no domínio do contrato de promessa, no direito ao consumo, no direito bancário e dos seguros, na compra e venda e em outras áreas do direito. O contacto pessoal que depois mantive com o professor Calvão da Silva deu-me a conhecer o homem que estava por trás do insigne jurista. Percebi a sua verdadeira dimensão intelectual e humana. Qualquer que fosse o tema, a conversa com o professor Calvão da Silva fluía com naturalidade. Nas discussões de caráter jurídico, mas não só, impressionavam-me o brilho argumentativo e a convicção que emprestava à exposição do seu ponto de vista. Pontuava sistematicamente a discussão mais séria com momentos de fino humor, em que fazia soltar o seu riso largo, franco e sonoro. Finda a minha passagem pelo Conselho Superior da Magistratura, mantivemos contactos mais esporádicos, sobretudo por telefone, por altura das festas de família tradicionais. Falávamos, sobretudo, dos problemas do país, das oportunidades falhadas, dos rumos ainda possíveis. Era genuína a preocupação do professor Galvão da Silva em relação a um Portugal sempre à espera de vez, para usar as impressivas palavras de Alexandre O'Neill. Lembro os momentos em que me confessou vislumbrar sinais de esperança num futuro mais consistente, explicados com a mesma convicção com que discutia ou elaborava o seu pensamento jurídico. A energia transbordante com que serviu os mais prestigiados cargos da vida académica e política fez dele um exemplo de dinamismo e tenacidade. A sua permanente atenção às novas temáticas do direito civil e comercial e aos desafios colocados em geral à sociedade contemporânea fez dele um exemplo de atuante modernidade. Com o seu precoce desaparecimento, perdeu a academia, perdeu o país, perdemos todos nós. Enfim, ao evocar-se o professor Calvão da Silva, as palavras serão sempre escassas, as memórias serão sempre intensas, a gratidão será sempre curta. Quero mais uma vez cumprimentar todos os participantes e
permitam-me, em especial, um cumprimento à família do professor Calvão da Silva. Votos de um bom colóquio e muito obrigado pela vossa atenção. Obrigada, doutor Henrique. E dando sequência às nossas atividades com o tema Tendências do Direito Privado, convido o professor catedrático da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, doutor Antônio Pinto Monteiro. O ministro do Superior Tribunal da Justiça, excelentíssimo doutor Paulo de Tarso Sanseverino. O procurador-geral da República de São Tomé e Príncipe, doutor Kelvin Nobre de Carvalho. E o professor associado e diretor do Centro de Estudos Jurídicos da Faculdade de Direito da Universidade de Macau, doutor Manuel Trigo. Vou fazer só uma pequena explicação, agradecendo ao Grupo Notório e à Academia Brasileira de Direito Civil. O professor Menezes Cordeiro esteve até há pouco aqui, houve aqui algum lapso de comunicação inteiramente imputável à minha pessoa, enquanto aqui ajudei a organização, e de facto ele não pode estar, e nesse momento eu então assumirei estas funções de moderador, que mais não será esta função do que agradecer aos quatro oradores, todos eles aqui, indiscutivelmente por um currículo que fala por si, nas áreas civilísticas, que eram as áreas de eleição do meu pai, mas também e simultaneamente por razões pessoais que todos compreendem e que eu de algum modo passarei a explicitar ao passar a palavra a cada um, pedindo que cumpramos mais ou menos os horários com a flexibilidade de vida, evidentemente. Em primeiro lugar, o professor Decano, como já foi referido, de Direito Civil da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, um nome forte do direito privado em todo o mundo, em especial no mundo de língua portuguesa, professor António Pinto Monteiro, até há bem pouco tempo o presidente da Assembleia da Faculdade, durante largos anos, cerca de 25, 26 anos, se não estou em erro, presidente da direção do Instituto Jurídico da Comunicação, hoje um dos co-organizadores, hoje presidente honorário da Assembleia Geral, tão bem sucedido pelo professor Pedro Costa Gonçalves e com a sua equipa, né, com o professor Glicino. O professor Pedro Pinto Monteiro, além desta faceta científica, académica e cultural, tem um lado humano que o ligava e liga ao meu pai de uma forma, diria, muito singular e próxima. Eram vizinhos, eram grandes amigos e colegas de curso, começaram a namorar na mesma altura, casaram e prosseguiram umas famílias em caminhos bem parecidos e por esse motivo, evidentemente, este seria o convite do meu pai e eu, como mero núncio, filo com uma muita honra e digo com particular emoção, passando-lhe a palavra. Professor Pinto Monteiro, muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Reitor, meu querido amigo Dr. João Nuno. Eu quero que saudar-vos a todos, cumprimentar vossas excelências e dizer-vos que é um privilégio e uma honra estar tão ilustres personalidades. Recordo com infinita saudade esse meu querido colega e amigo Dr. João Calvão da Silva, meu companheiro desde 1970, desde que entramos na Faculdade de Direito, entramos a fazer agora mais de 50 anos, e tivemos um percurso em comum muito próximo, como já foi recordado pelo Dr. João Nuno, e é sempre com emoção que eu recordo, e vou referir-me a ele um pouco mais à frente, relativamente aos temas que eu próprio escolhi para tratar hoje, aqui e agora. Quero também dirigir um cumprimento muito especial à família, em particular à companheira de sempre, Dr. Calvão, Dra. Ana Maria, minha querida amiga, e naturalmente aos seus filhos, Dr. João Nuno Calvão, o João Paulo e a Joana. Quero, de seguida, felicitar o Sr. Presidente do Supremo Tribunal de Justiça pela excelente conferência inaugural que preferiu, bem como o Dr. Rui Marcos pelas ricas palavras com que o apresentou. Ainda de felicitações está a nossa criadora, a organização deste colóquio. A Faculdade de Direito, desde logo, os meus cumprimentos ao Dr. Jonatas, diretor da Faculdade, Dr. Navais, Presidente da Assembleia Geral, Dr. Linhares, Presidente do Instituto Jurídico, ao Instituto Jurídico da Comunicação, da pessoa do Dr. Pedro Gonçalves, Presidente do Instituto, meu querido amigo, e do Dr. Licínio,
também atual diretor do Instituto Jurídico e nosso querido amigo também. A Academia Brasileira de Direito Civil, o professor Roger Silva Aguiar, é sempre um prazer revê-lo, vamos vendo, pelo menos nestes eventos, em homenagem ao Dr. Calvão, também por isso é um momento que nos aproxima a todos. Não queria falhar a ninguém, quero também dirigir aos meus colegas de mesa, naturalmente, o ministro Paulo Tarso Sanseverino, que é também sempre um prazer e uma honra encontrá-lo, que é presencialmente no Rio, em Coimbra, quer, enfim, através destes meios virtuais que ultimamente nos têm aproximado. Quero também ao Sr. Procurador-Geral da República de São Tomé e Príncipe apresentar os meus cumprimentos, que é o Nobre de Carvalho, e ao meu querido amigo Manuel Trigo, da Faculdade de Direito de Macau. Penso que não me esqueci de ninguém. Vejo o Dr. Manuel Porto, é sempre também um gosto revê-lo nestes eventos. Penso que não me esqueci de ninguém, se realmente me esqueci de alguém, peço desculpa. E vamos então ao tema que me traz aqui. Tendências do direito privado. Tema. Confesso que tive alguma dificuldade em escolher os assuntos a tratar perante tema tão apelativo, é certo, mas ao mesmo tempo tão vasto e extenso. Desde logo é um tema situado na área do direito privado. Tendências do direito privado. Mas o direito privado vai desde o direito civil, chamado direito privado comum ou geral, até ao direito internacional privado, passando pelo direito comercial, pelo direito do trabalho e por aí fora. A própria separação de direito público e direito privado não é hoje pacífica. De resto, o Dr. Jonathan, há pouco, nas palavras que preferiu, aludiu a isso. Não é hoje pacífica, dizia eu. Já em 2004, participei no primeiro seminário ítalo-ibero-brasileiro no auditório do STJ, Superior Tribunal de Justiça, em Brasília, em que o tema proposto era o da superação, repito, SIP, superação da dicotomia de direito público e direito privado. Tema ligado no Brasil é o da constitucionalização do direito civil, na linha da posição do professor italiano Perlinger, que o meu estimado colega e amigo, o professor Gustavo Tepedino, levou para o Brasil, onde foi bem acolhido por um setor muito importante da doutrina, onde pontificam nomes como os do ministro Fachin, Luiz Edson Fachin, e os professores Paulo Lowe, Paulo Luiz Neto Lowe, Paulo Malin, Ingo Sarler, entre muitos outros. Na mesma linha, ou muito próximo dela, também em Portugal se fala da publicização do direito privado, da privatização do direito público, da fuga para o direito privado e por aí fora. Pelo meu lado, concordo que hoje está superada a separação Estado-sociedade, como ela foi vista no século XIX, com um Estado abstencionista, Estado de polícia, Estado de guarda noturno. Hoje, pelo contrário, assistimos a um Estado intervencionista, empenhado em conseguir uma justiça social e materialmente fundada. Talvez até demasiado intervencionista hoje, perante o grito de que há tropa ao Estado e que o contrato expoente máximo da autonomia privada não passaria já de um frasco de perfume vazio. A meu ver, penso que continua a fazer sentido a separação do direito público e do direito privado, a qual é uma tarefa da ciência jurídica e tem relevante interesse prático, quer para definir a via judicial competente, quer para fundar a obrigação de indemnização. Penso que, mais do que falar da separação do direito público e do direito privado, é de realçar o princípio da unidade da ordem jurídica. Mas se isto é assim, no tocante ao vasto campo problemático do direito privado, sinto dificuldades semelhantes quanto às tendências a escolher. Tendências do direito privado. Mas tendências desde quando? Desde a superação do positivismo jurídico do século XIX? Desde a abertura do sistema jurídico, da consagração de cláusulas gerais e conceitos indeterminados, do recurso ao princípio da boa-fé, da proibição do abuso de direito, até à adoção das correntes metodológicas que valorizam o papel constitutivo da jurisprudência na realização do direito? Dificuldades, em suma, tanto do ponto de vista do direito privado como do ponto de vista das tendências a realçar. Perante tais dificuldades, fiz uma opção. Com este evento, prestamos homenagem a esse grande jurista e meu querido amigo, Dr. João Calvão da Silva. O Dr. Calvão foi sempre um jurista atento ao pulsar da vida concreta, do homem real, atento também às novidades e, sobretudo, àquelas que visam a eficácia prática do direito. Por isso, ele foi também um destacado político e homem de Estado. Foi deputado à Assembleia da República, foi secretário de Estado adjunto da Presidência do Conselho de Ministros, foi ministro da República, foi ministro da Administração Interna. Na vida académica, além de ilustre professor, rasgando novos caminhos na seara do direito, foi também um respeitado juiz-árbitro e um profícuo e excelente parceirista. O que evidencia bem a sua dimensão prática, a sua preocupação por medidas eficazes,
a procura de soluções para os problemas do homem, na terra dos homens de carne e osso. Olhemos para as suas obras mais marcantes, aquelas que ele escolheu como tese de mestrado e de doutoramento, respectivamente cumprimento e sanção pecuniária compulsória e responsabilidade civil do produtor. No primeiro caso, são os meios de coerção, públicos e privados, que são objeto da sua análise. No segundo caso, é a proteção do consumidor que o preocupa, sendo a responsabilidade do produtor um dos quatro eixos da proteção do consumidor que o Dr. Calvão identifica. Um outro tema também sempre presente no estudo do Dr. Calvão foi o dos contratos, particularmente os contratos de ou por adesão, modo de contratação privilegiado no setor bancário que o Dr. Calvão vinha ultimamente cultivando. Pois bem, dito tudo isto, em homenagem ao Dr. Calvão, resolvi o meu problema. Os temas que aqui vou abordar, as tendências do direito privado que escolho, são os que o Dr. Calvão ele próprio identificou. Meios de coerção, proteção do consumidor, cláusulas abusivas em contratos de adesão. Evidentemente que, por razões de tempo, limitar-me-ei a um ou outro apontamento que reputo mais significativo. Começo pelos meios de coerção. O criador tem direito ao cumprimento, que são conhecidas as frases de Ehring, do direito existe para se realizar, a realização é a vida e a verdade do direito. Para forçar o devedor a cumprir, a fazer aquilo, exatamente aquilo a que se obrigou, pode o criador recorrer a medidas de autodefesa, que Calvão dividiu em meios de coerção ofensiva, cláusula penal, sanção pecuniária, cláusula penal, sinal, cláusula penal e cláusula resolutiva expressa, e meios de coerção defensiva, é exception, a exceção não cumprimento do contrato, e direito de retenção. Todos eles são meios de coerção privada, uns de caráter ofensivo, outros de natureza defensiva. Mas ao lado desta há também os meios de coerção pública, onde sobressai, precisamente, a sanção pecuniária compulsória. Pois bem, dado a escassez de tempo de que disponho, destaco aquelas que me parecem desempenhar papel preponderante do ponto de vista da coerção ao cumprimento, a cláusula penal e a sanção pecuniária compulsória. Começando pela cláusula penal, pergunta-se, o que se passa aqui, especialmente relevante desse ponto de vista, isto é, tendo em conta a sua função compulsória? Respondo de imediato. A superação da perspectiva tradicional assente na tese da dupla função de uma figura unitária e de natureza jurídica mista. Hoje, pelo contrário, na linha das teses por mim defendidas já desde 1990, está já assente na jurisprudência a aceitação de várias espécies de cláusulas penais, consoante a intencionalidade das partes, e designadamente, ao lado da cláusula penal indemnizatória, a que o Código Civil reduzir à cláusula penal, definida no artigo 810, número 1, uma cláusula penal em sentido estrito e a cláusula penal pura ou exclusivamente compulsória, concluída ao abrigo do princípio da liberdade contratual, artigo 405 do Código Civil. Tratou-se de recuperar a função compulsiva ou sancionatória da cláusula penal, libertando-a da prisão indemnizatória a que o legislador de 66 a tinha acorrentado, para ter cláusulas penais com função assumidamente compulsória e até exclusivamente compulsória, com a superação definitiva da estafada tese da dupla função. Pois se a cláusula vale como um plus, como algo que acresce à execução específica ou à indemnização pelo não cumprimento, ela não inclui a indemnização, não visa indemnizar o credor, não contém a função indemnizatória, pelo que não substitui a indemnização que for devida nos termos gerais. Tem uma só função, a função compulsória. Não tem uma dupla função. Imaginem-se um exemplo concreto, prático. Imaginem que há um contrato em que A e B incluem uma cláusula nos termos da qual aquele que não cumprir pagará ao outro, além da indemnização nos termos gerais, um período de 100 mil euros, 1 milhão, o que quer que seja. Se o credor não cumprir, o credor terá direito a uma indemnização nos termos gerais, de acordo com o dano sofrido, e o tal plus, 100 mil, 1 milhão, o que quer que seja. É uma cláusula penal, é exclusivamente compulsória, porque a função indemnizatória não está lá. O credor terá de provar o dano sofrido para obter a indemnização, a que é que será sempre esse plus. É admitida esta cláusula? Claro que sim, nos termos do princípio da liberdade contratual, que eu referi há pouco, artigo 405, na nossa jurisprudência, posso citar-vos entre muitos outros, os acórdãos de 29 de abril de 1998, de 27 de setembro de 2011, de 3 de outubro de 2019, do Supremo Tribunal de Justiça e do Tribunal da Relação do Porto, muito recentemente, 23 de janeiro de 2020. Todos esses acórdãos expressamente admitindo a cláusula penal puramente compulsória. Pergunta-se, a recuperação desta função compulsória, colocando a cláusula penal no lugar que lhe pertence, aliás, historicamente, a estipulação da pena de direito romano era uma pena, verdadeira, pena privada, claro, mas pergunta-se, a recuperação desta função compulsória poderá levar a penas excessivas? Por outro lado,
Poderá a cláusula penal ser mais vantajosa para o credor do que seria o cumprimento do contrato? Responde, pode, sem dúvida. Mas isso não é negativo, nem tem de ser contrariado. Já o dissemos e repetimos-lo aqui e agora. Não concordo com a afirmação com que se depara, cito, nos termos da qual não seria admissível que o credor tivesse mais a ganhar com o incumprimento do contrato do que com o cumprimento do mesmo. Não posso concordar com esta afirmação, pese embora a simpatia que ela possa aparentemente despertar na sua singeleza. E não posso concordar com esta afirmação porque ela choca frontalmente contra a essência da cláusula penal e contra a própria lei, artigo 812, precisamente. É contrária, desde logo, à índole invariável da cláusula penal, pois desde sempre se admitiu, urbi et orbi, residir no caráter forfetário, isto é, invariável da cláusula penal, a essência da mesma. Mas é sobretudo a função coercitiva ou compulsória da cláusula penal que uma tal afirmação põe decisivamente em causa. Pois sempre essa função pressuporá que a pena deva constituir um incentivo ao cumprimento do contrato, o que deixará de suceder se o devedor souber à partida que nunca lhe pode ser exigido mais do que o valor da indemnização pelos danos sofridos pelo credor. Sim, digo eu. O credor poderá vir a receber mais pelo incumprimento do que receberia pelo cumprimento do contrato. Mas isso é imputável ao devedor, porque acordou uma cláusula penal e porque culposamente não cumpriu. São os princípios da autodeterminação e da liberdade contratual a funcionar. Claro que parte do princípio de que a cláusula penal foi validamente estipulada e o incumprimento do contrato é imputável ao devedor. Assim sendo, só em casos excepcionais, para evitar abusos, é que se permite a redução de penas desde que, cito, manifestamente excessivas. Daí justamente o artigo 812 entre nós, tal como outros preceitos idênticos em várias ordens jurídicas, em alemã, italiana, francesa e brasileira. Afinal, partilhando desta compreensão do problema, também o Supremo Tribunal de Justiça, em inúmeros acórdãos, entre os quais, refiro apenas um, recente, de 19 de junho de 2018, cito, a não ser assim, não teria qualquer função coercitiva ou compulsória uma cláusula penal que equivalesse ao valor real dos danos. Dois pontos. Não seria dissuasora do incumprimento. Claro. De qualquer modo, o artigo 812 aplica-se a todas as espécies de cláusulas penais, ainda que só excepcionalmente, quando a pena for manifestamente excessiva. Para o efeito, haverá que ter em conta vários fatores e, desde logo, à partida, a espécie de cláusula penal acordada, em conformidade com a função que as partes lhe atribuíram. Diga-se para concluir, não deixa de haver mesmo quem seja contra a redução das penas contratuais em qualquer caso, pela perda de eficácia da cláusula penal e por contrariar o seu caráter forfetário. Mas são imperiosas razões de justiça e de reação contra atitudes abusivas que impõem esse controle, prudente, em todo o caso. Vejamos agora o que mais significativo haverá que salientar a respeito da sanção pecuniária compulsória. Foi introduzida, como se sabe, pelo Decreto-Lei 262/83, de 11 de junho, através do aditamento ao Código Civil de um novo artigo, artigo 829-A. Na sua base teve um estudo de Carlos Mota Pinto e João Calvão da Silva, queridos mestres e amigos. O modelo seguido foi da estante francesa, embora dele se desvie em alguns pontos concretos do respectivo regime jurídico. Na exposição de motivos que a acompanham, avultam com cristalina clareza as duas finalidades primordiais com que a sanção pecuniária compulsória é definida. Por um lado, a moralidade, com isso significando o reforço da soberania dos tribunais, o respeito pelas suas decisões e o prestígio da justiça. Por outro lado, a eficácia, através de um favorecimento do cumprimento voluntário das prestações de facto ou de abstenção infungíveis. Mas não só no Código Civil se previu a possibilidade de recurso a uma sanção pecuniária compulsória. Acompanhando o crescente relevo das prestações de facto e bem assim das ações inibitórias, multiplicaram-se as disposições do ordenamento jurídico que as admitem. Falta de tempo, menciono apenas. Código de Processo Civil, artigo 868, número 1. Lei de Defesa do Consumidor, artigo 10, número 2. Decreto-Lei das Causas Contratuais Gerais, Decreto-Lei 446-85, artigo 33, Código da Prova Industrial, artigo 345, número 4, Código de Processo de Trabalho, artigo 74-A, número 2, todos isto são diplomas que acolhem a sanção pecuniária compulsória. Sanção esta que é bem conhecida da jurisprudência, inúmeras vezes aplicada nos mais vastos domínios. Para vos dar um exemplo de acórdãos concretos, a título de exemplo, que se presta também a demonstrar quão profundamente familiarizada a jurisprudência portuguesa está com o Instituto, fixou-se uma sanção pecuniária compulsória para garantia das seguintes condenações, com casos concretos, para a abstenção da inserção de cláusula contratual proibida em contrato, a abstenção do réu de produzir ruído musical perturbador do repouso noturno do vizinho, a proibição de colocar mesas e cadeiras numa galeria, o não impedimento da realização de obras pelo exequente em prédio do próprio executado,
A obrigação da entidade empregadora de efetivamente ocupar o trabalhador nas suas funções. A obrigação de reintegração do trabalhador. A restituição de veículo objeto de contrato de aluguer. A abstenção da realização de corridas com motores de morte. A obrigação de cessação de ruídos e de vibrações. Ou a obrigação do condómino de se abster de estacionar nos espaços comuns. Tudo situações concretas da aplicação da sanção penal e compulsória. Para concluir, três perguntas. Primeiro, pode o credor pedir ao tribunal que condene o devedor ao pagamento de uma sanção pecuniária compulsória se beneficiar ao mesmo tempo de uma cláusula penal para a mesma infração? Segundo, pode o credor pedir ao tribunal que condene o devedor ao pagamento de uma sanção pecuniária compulsória se o devedor beneficiar de uma válida cláusula de exclusão de responsabilidade? Terceiro, pode a sanção pecuniária compulsória ser reduzida nos termos do artigo 812? Respondo muito sucintamente a cada pergunta. Primeiro, quanto à primeira, sim. Pode o credor recorrer à sanção pecuniária compulsória, apesar de beneficiar já de uma cláusula penal? É que esta, a cláusula penal, não obsta a que o credor possa exigir a condenação do devedor ao cumprimento e, inclusive, de recorrer à execução específica nos termos gerais. Quer dizer, a cláusula penal não dá ao devedor o direito a não cumprir, não ficando o credor obrigado a optar pela pena. Não, o credor pode, apesar do devedor não cumprir, pode requerer a condenação do devedor ao cumprimento, com a ameaça de pagamento de uma sanção pecuniária compulsória. Quanto à segunda, sim, pode o credor pedir ao tribunal a condenação do devedor ao cumprimento, sob a ameaça de pagamento de uma sanção pecuniária compulsória, apesar de o devedor beneficiar de uma válida cláusula de exclusão da responsabilidade. É que esta só contende com o direito do credor à indemnização, exclui a responsabilidade e exclui o direito do credor à indemnização, não impedindo o credor de acionar os outros direitos de que dispõe, e desigualmente o direito de exigir o cumprimento da obrigação. E, consequentemente, de acionar uma sanção pecuniária compulsória nos termos gerais. Pois o credor, com a cláusula exoneratória, não autoriza o devedor a não cumprir, nem exclui do contrato a obrigação a que o devedor continue a adstrir. Finalmente, quanto à última pergunta. Não acudiu o legislador português à estrante provisória, sendo a sanção pecuniária compulsória definitiva. Quer dizer que, uma vez decretada, o tribunal deixa de poder aumentá-la, reduzi-la ou suprimi-la. Mas isso não obsta a que a sanção penal e compulsória possa ser reduzida, de acordo com a equidade, por analogia com o disposto no número 2 do artigo 802 do Código Civil, como ainda recentemente decidiu o Superior Tribunal de Justiça, por acordo de 10 de dezembro de 2020, na linha do que já defendera João Pavão da Silva. É que, de acordo com este arresto, cito, ainda que a decisão que decreta a sanção seja definitiva, o contencioso no processo de execução da dívida da sanção pecuniária compulsória é possível por várias razões, designadamente quando se estiver perante um caso de incumprimento parcial e a sanção tiver sido fixada com o objetivo de pressionar o devedor a cumprir integralmente a obrigação. Resta acrescentar, pelo meu lado, que também o número 1 do artigo 812 será aplicável quando a sanção pecuniária compulsória se afigurar manifestamente excessiva, o que, podendo ser raro, pois esta sanção é fixada pelo tribunal, que ponderará o montante mais adequado, não é todavia de afastar, designadamente, nos termos processuais, por qualquer facto extintivo ou modificativo da obrigação, desde que seja posterior ao encerramento da discussão do processo de declaração e se prove por documento. Artigo 729, a linha G, do Código de Processo Civil. Senhor Presidente, eu penso que estou na hora, mas havia mais dois pontos, só mais um minuto, só para telegraficamente dizer. O que é que se passa? O que é que se passa nas outras áreas? Nas outras áreas cultivadas pelo nosso querido amigo Dr. João Calvão, é a proteção do consumidor, como eu referi, e os contratos de ou por adesão. Quais são as tendências na proteção do consumidor? Claramente vos respondo. Codificação. Exemplos? Alemanha, França, Itália, Luxemburgo, Holanda, isto é na Europa, entre outros, fora da Europa, Brasil, desde 1990, que tem um Código do Consumidor. Portanto, não tem dúvida, as tendências de direito privado na área do consumidor passam pela codificação do direito do consumidor. Claro que uma segunda pergunta se coloca, codificação sim, mas como? Onde? Porque estes exemplos que eu vos dei de países que têm código não seguiram todos o mesmo modelo, há dois modelos. A Alemanha e a Holanda, entre outros, seguiram o modelo de codificação do essencial do direito do consumidor no Código Civil, portanto levaram para o Código Civil o direito do consumidor. Enquanto que o Brasil, a França, a Itália, o Luxemburgo, entre outros, optaram por um código de consumo ou código de consumidor. Seja como for,
Código Civil ou Código Consumidor é a codificação, a tendência do direito privado. E tem o meu inteiro apoio, aliás, e depois quanto ao modelo, os senhores conhecem, já sabem qual é a minha opção, por um Código de Consumidor, já há muitos anos, nesse sentido, presidi à Comissão do Código de Consumidor, inclusive a esse aspecto. Quanto ao último ponto, contratos de ou por adesão, cláusulas abusivas, quais as tendências? Bom, apertar o controle. Como sabem, temos uma excelente lei, não está aqui o Dr. Menezes Cordeiro, senão teria muito gosto em, na pessoa dele, solicitar a comissão, que foi presidida pelo Dr. Mário Júlio Almeida Costa, integrada pelo Dr. Menezes Cordeiro e depois na parte processual pelo Dr. Tavares de Sousa, e tem uma excelente lei, como sabem, a Lei 446/85, de 25 de outubro, que foi, portanto, modificada em 95 e 99, em 2001, e agora há uma nova alteração, não sei se sabem, recentíssima, de 27 de maio, portanto, há pouco mais de um mês, 27 de maio, uma lei da Assembleia da República, a Lei 32/2021, que veio apertar o controle. Quer dizer, o essencial, os problemas essenciais que este modo de contratação suscita são problemas de controle. A nossa lei, a Lei 446/85, consagrou excelentes medidas de controle, mas agora veio esta nova lei da Assembleia da República apertar esse controle. Em dois pontos. Editou uma alínea ao artigo 21, cláusulas proibidas nos contratos com consumidores, nos termos da qual são proibidas se as cláusulas se encontrarem redigidas com um tamanho de letra inferior a 11 ou a 2 milímetros e meio e com um espaçamento entre linhas inferior a 1.15. Não sei se este tipo de medidas será muito adequado, mas o que eu entendo é que, sobretudo, não é adequado à inserção sistemática. Adotar-se uma medida destas deveria ser no artigo 8º e não aqui. Não é uma proibição, não é de pela nulidade, mas sim pela exclusão do contrato. Isto é, não fazem parte do acordo, não se fazem parte do contrato as cláusulas que relativamente às quais não tenham sido cumprido o dever de comunicação, os deveres de informação, aqueles deveres de todos os artigos 5 e 6 desse diploma legal, e agora acrescentar-se aquelas que tenham uma letra inferior a 11 ou 2,5 e um espaçamento em ar. Parece-me que é uma medida que deveria ter sido inserida nesse artigo 8º, cláusulas não incluídas no acordo, não incluídas no contrato, se não obtenerem escritos. Mas, sobretudo, tem uma outra medida que me preocupa bastante, que me deixa bastante apreensivo, que é a seguinte: o Governo regulamenta o presente diploma no prazo de 60 dias. A regulamentação a que se refere ao número anterior inclui a criação de um sistema administrativo de controle e prevenção de cláusulas abusivas, garantindo que as cláusulas consideradas proibidas por decisão judicial não são aplicadas por outras entidades. Nós temos, o nosso legislador de 85 optou pelo controle judicial, optou pelo caminho do controle judicial através da ação inibitória. Há outros modelos no direito comparado, modelo administrativo. Nosso legislador optou pelo modelo judicial. Há excelentes decisões dos nossos tribunais. Eu espero que este controle administrativo que vai ser criado, que foi criado e que irá ser regulamentado pelo Governo, não estrague tudo que de bom já se fez neste domínio, desigualmente através deste decreto-lei 446/85. Portanto, as tendências aqui, Sr. Presidente, meus queridos colegas e amigos, são estas: apertar o controle através dessas medidas que agora a lei da Assembleia da República 32/2021, 27 de maio, veio criar, sentido apertar o controle, temo, estou apreensivo, preocupado com o tal sistema. Está o sistema de controle e prevenção de causas abusivas através de um sistema administrativo. Vamos ver se o legislador realmente é sensato e não estraga uma boa lei, que é a nossa lei de defesa. Muito obrigado a todos. Penso que não fui muito além do que foi concedido. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, caros colegas e amigos. Muito obrigado, Sr. Professor. Não foi nada além. E o que foi além sujou em qualidade, portanto. Eu, de imediato, para cumprirmos tudo, passaria a palavra ao ministro Paulo Tarso Severino. É um ilustre e prestigiado, nós chamamos de conselheiro, lá ministro do Superior Tribunal de Justiça do Brasil. Tem também uma carreira académica respeitável, é professor em várias instituições de ensino superior no Brasil e nos Estados Unidos da América. E era, para além disso, um queridíssimo amigo pessoal do homenageado hoje neste colóquio. E da família. Muito obrigado, meu caro ministro, meu caro Paulo, e um grande abraço. Bom dia,
Boa tarde, Portugal. Boa noite, Macau. Né? Inicialmente, a minha saudação a todos, agradecendo o convite formulado pelo professor João Nuno Calvão da Silva. Não foi um convite, foi uma convocação em função do carinho, da amizade que eu sempre tive pelo professor João Calvão da Silva. Minha saudação também, uma plateia extremamente ilustre. Saúdo o professor Dr. Jonatas Machado, diretor da Faculdade de Direito de Coimbra, professor Dr. José Manuel Aroso Linhares, presidente do Instituto Jurídico da FDUC, o professor Dr. Licínio Lopes Martins, diretor do Instituto Jurídico da FDUC, professor Dr. José Casalta Navais, presidente da Assembleia da FDUC, professor Dr. Manuel Porto e professor Dr. Rui Martins, queridos amigos aqui do Brasil. E uma saudação também muito especial ao professor Dr. Roger Aguiar, que é o meu presidente, presidente administrativo da Academia de Direito Civil. Uma saudação aos meus colegas de painel, ao professor Dr. Antônio Pinto Monteiro, me parabenizando pela belíssima exposição que sintetizou as várias vertentes de preocupação do professor João Calvão da Silva. Então, parabéns, bela conferência e belo poder de síntese. E o professor Kelvin Nobre de Carvalho, de São Tomé e Príncipe, o professor Dr. Manuel Trigo, de Macau, uma saudação muito especial aos queridos familiares do professor João Calvão, a Ana Maria, João Nuno, João Paulo, a Joana e os familiares que estão nos assistindo pelas redes sociais. Eu confesso que, ao ser convidado para este evento, em homenagem ao meu querido amigo, professor João Calvão da Silva, denominado Tendências do Direito Privado, refleti bastante acerca do tema a ser abordado. Antes de ter o privilégio de conhecer pessoalmente o professor João Calvão, eu conheci, diria virtualmente, através do seu livro denominado Responsabilidade Civil do Produtor, que corresponde à sua dissertação de doutoramento em Ciências Jurídicas. Aqui no Brasil seria tese de doutorado, perante a Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, e que constitui a melhor obra escrita em língua portuguesa a respeito desse tema, e que se mostrava extremamente atual à época, em função da edição da Diretiva 85.374 do Conselho da então Comunidade Econômica Europeia. E na época, na década de 90, frequentando o curso de mestrado da Faculdade de Direito da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, eu estava pesquisando acerca da responsabilidade civil por acidentes de consumo para um trabalho do meu curso de mestrado. E aí, envolvendo as questões do fato do produto, fato do serviço, que foram positivadas em nosso Código de Defesa do Consumidor, em 1990. E nessa parte, artigos 12 a 17, tendo a inspiração da diretiva de 1985 da Comunidade Europeia. E, aliás, nós temos um código, professor Antônio Pinto Monteiro, já desde 90, que é uma das tendências apontadas pelo senhor para o direito português. E um belíssimo código, talvez um dos melhores do mundo. Pois bem, encontrei o livro do professor João Calvão em uma livraria jurídica de Porto Alegre. E, após a sua leitura, eu fiquei encantado pelo tema, que acabou se transformando na minha dissertação de mestrado, denominada Responsabilidade Civil por Acidentes de Consumo e a Defesa do Fornecedor. Há cerca de 10 anos, em um seminário de verão realizado na Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, tive a oportunidade de conhecer pessoalmente o professor João Calvão
e nos tornamos amigos fraternos, assim como nossas famílias. A Carminha, a Ana Maria, o João Nuno, o João Paulo, a Joana, os seus familiares, os seus netos, né? Assim, além do profundo respeito intelectual que eu já devotava pelo professor João Calvão, passei a ter também uma incomensurável admiração pessoal pelo querido amigo e admirável professor, que, a par do seu domínio do direito português e europeu, era também um grande conhecedor das coisas do Brasil. Direito, política, turismo, enfim. Sendo um dos portugueses mais brasileiros que eu já conheci em toda a minha vida. E nesse contexto, passei a tentar imaginar que tipo de preocupação poderia ter hoje do professor João Calvão acerca das perspectivas do direito privado na atual quadra do século XXI, que conectasse simultaneamente o português, o direito da União Europeia e o direito brasileiro. Relendo a responsabilidade civil do produtor, observei que o professor João Calvão, com a sua experiência não apenas de professor de direito das obrigações, mas também de político, inclusive tendo representado Portugal em missões na Comunidade Europeia, apontava os grandes eixos de proteção do consumidor na União Europeia hoje, que já foram apontados pelo professor Pinto Monteiro. Proteção contra práticas comerciais desleais ou abusivas, informação, formação e educação do consumidor, representação, organização e consulta dos consumidores, proteção do consumidor contra produtos defeituosos e perigosos. Cheguei à conclusão de que talvez a preocupação contemporânea do professor João Calvão, passados mais de 30 anos da sua tese de doutoramento, seria com a formulação de um quinto eixo ligado à tutela da privacidade informacional dos consumidores digitais, que tem sido objeto de preocupação em todo o mundo, inclusive na União Europeia, com a edição de uma diretiva em 1995 e de um regulamento em 2016. No Brasil, esse tema também tem sido objeto de grande preocupação com a edição do Marco Civil da Internet em 2014 e da Lei Geral de Proteção de Dados em 2018, cuja inspiração, mais uma vez, foi o Regulamento da União Europeia de 2016. Aliás, na União Europeia já se está discutindo mais um projeto de mercado único digital. Mas realmente tudo isso está num contexto em que a sociedade contemporânea tem sido testemunha, nas últimas décadas, de dois fenômenos interligados e que têm provocado profundas mudanças, não apenas na economia global, mas na vida pessoal de todos os habitantes do planeta. A globalização, um tema querido do professor Manuel Porto, né? A globalização, aliada à rapidez da inovação tecnológica, turbinada pela inteligência artificial, além de interferir na economia de todos os países, também tem acarretado profundas mudanças na vida das pessoas. Microinformática, internet, smartphones, né? As fintechs, enfim, smart contracts e aí por diante. Aliás, a pandemia do coronavírus escancarou um aspecto sinistro da globalização, consistente na rapidez da difusão de doenças, em que o tempo de disseminação de um novo vírus ou de uma das suas variantes é apenas a duração de uma viagem aérea. E o tempo de disseminação das informações positivas e principalmente as negativas, as fake news, via rede mundial de computadores, a internet, é ainda mais célere, sendo praticamente instantâneo. Vivemos, enfim, a era do Big Data, há uma verdadeira globalização digital, com inúmeras vantagens para as pessoas, para as empresas, para os países, mas ensejando também uma preocupação com a segurança na coleta, tratamento e compartilhamento dos dados, com o sigilo das informações e com a privacidade das pessoas.
Os usuários da internet têm disponibilizado cada vez mais os seus dados pessoais. E as novas tecnologias permitem não apenas o seu armazenamento, mas também o seu tratamento e compartilhamento de forma praticamente instantânea. E esse fenômeno criou a consciência da necessidade de novos instrumentos para uma sólida proteção das pessoas naturais em relação à coleta, tratamento e compartilhamento de dados, que vai se constituindo como um novo direito fundamental distinto da tutela da privacidade, o direito à proteção de dados pessoais. Essa preocupação está presente em todos os países, com destaque para a União Europeia, como eu já aludi, que desde 1995 já contava com uma diretiva e que evoluiu para um regulamento em 2016, o Regulamento Geral de Proteção de Dados, ou General Data Protection Regulation, GDPR. E no Brasil, o tratamento foi minuciosamente regulamentado pela Lei de 2018, a Lei 13.709, denominada de Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais, LGPD, inspirada no regulamento europeu e com ênfase na segurança dos tratamentos de dados e principalmente na tutela da privacidade das pessoas naturais, elevada ao patamar de um novo direito fundamental. Antes mesmo da edição da lei, esses casos já começavam a aportar aos tribunais, e eu fui relator no Superior Tribunal de Justiça do Brasil de um recurso especial repetitivo, conhecido como caso Credscore, em que se discutiam as notas do risco de crédito, tendo a decisão atingido mais de 200 mil processos em todo o Brasil. E o próprio Supremo Tribunal Federal Brasileiro, em 2020, no julgamento de uma medida cautelar em ação direta de inconstitucionalidade, em que se discutia o compartilhamento de dados de usuários do serviço telefônico fixo e móvel com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, previsto em medida provisória do governo federal, referendou a medida cautelar concedida pela relatora, ministra Rosa Weber, buscando evitar danos irreparáveis à intimidade e ao sigilo de mais de uma centena de milhão de usuários dos serviços de telefonia do Brasil. Enfim, já existe um verdadeiro direito fundamental à proteção de dados. E a Lei Brasileira de Proteção de Dados, embora mais sintética do que o regulamento europeu, também optou por uma estatuição conceitual, esclarecendo de forma minudente as principais hipóteses de incidência. E o legislador preocupou-se em estabelecer os princípios, os fundamentos reitores do novo sistema, e além dessas disposições mais abstratas, teve ainda o cuidado de estabelecer os efeitos concretos do descumprimento das regras estatuídas no novo diploma legal, especialmente as consequências para os agentes infratores. E essa sempre foi uma preocupação do professor João Calvão, com a efetividade das leis. Então, além das possíveis penas criminais previstas no Código Penal, o legislador estabeleceu também pesadas sanções administrativas, bem como a reparação dos danos causados. Relembre-se que na Europa, a agência francesa, ela sancionou a Google uma multa de superior a 50 milhões de euros, com base exatamente na RGPD. Em face das falhas no procedimento de obtenção de consentimento dos usuários que foi declarado nulo. A minha preocupação neste momento é com o exame da responsabilidade civil pelo tratamento irregular dos dados previstos no artigo 42 da LGPD brasileira, que guarda grande semelhança com a responsabilidade por acidentes de consumo do CDC e, via de consequência, com a responsabilidade civil do produtor da Diretiva Europeia de 1985. O conceito da responsabilidade civil dos agentes de tratamento de dados foi regulada pelo artigo 42. E aí eu transcrevo a regra da responsabilidade civil, não vou fazer a leitura. Estabeleceu o legislador brasileiro a regra básica
para a reparação dos danos patrimoniais ou morais, individuais e coletivos, sofridos pelos prejudicados por um tratamento irregular dos seus dados pessoais. E aí nós podemos identificar os pressupostos dessa responsabilidade civil. O tratamento irregular de dados, o nexo de imputação, o nexo causal e o dano. Eu me detenho no primeiro pressuposto, que é o tratamento irregular de dados, cuja análise exige que se entenda previamente em que consiste o tratamento regular. E essa foi uma preocupação da Lei Geral de Proteção de Dados, explicando em vários momentos o que é o tratamento irregular, o tratamento regular de dados. E mais adiante, então, ela vai estabelecer o que é o tratamento irregular no seu artigo 44. Deixar de observar a legislação pertinente, os resultados e os riscos que razoavelmente deles se esperam, as técnicas de tratamento de dados pessoais disponíveis. E aí tem várias hipóteses: falta de consentimento do titular, a falha na anonimização, a divulgação de dados sensíveis. Mas o ponto mais interessante é a questão da segurança do tratamento dos dados estatuída pela própria Lei Geral de Proteção de Dados. E aí a preocupação que tem o legislador com a segurança legitimamente esperada do titular dos dados pessoais, mencionando circunstâncias relevantes a serem consideradas pelos operadores do direito. E em relação à segurança legitimamente esperada, a técnica legislativa é muito semelhante à utilizada pelo legislador do Código de Defesa do Consumidor. Ao conceituar segurança legitimamente esperada pelo consumidor, que por sua vez se inspirou no artigo 6º, número 1, a linha B da Diretiva Europeia de 85. E nesse ponto, o professor João Calvão explicava com precisão no seu livro. O segundo elemento, diz ele, da definição de defeito do produto enumerado na lei é a utilização que dele razoavelmente pode ser feita. Quer isso dizer que na apreciação do caráter defeituoso do produto, o legislador não se ateve ao uso específico que o mesmo se destina. E explicou mais adiante. A escolha desse critério oferece duas vantagens. A primeira é a de não deixar nas mãos do produtor a determinação de sua responsabilidade, por exemplo, as instruções de uso. A segunda, diz ele, é pressionar o produtor a cumprir a obrigação geral de segurança, determinando-o a antever utilizações errôneas do seu produto, mas razoáveis e aceites pelo público em geral. Pense-se em brinquedos, lápis e serográficas e aceitar-se-á com toda a naturalidade ser normal e previsível que sejam levados à boca. Esta circunstância leva que seu revestimento não deva ser tóxico, sob pena de esses produtos serem considerados defeituosos, mesmo que contenham a advertência adequada. E finaliza com a observação: deve o juiz, na determinação do caráter defeituoso, ser intérprete do sentimento geral de legítima segurança esperada do produto. Prossigo. Essa lição do professor João Calvão se amolda com perfeição ao momento atual em que o vazamento de dados pessoais decorre da atuação de hackers, que se aproveitam de falhas de segurança dos sistemas informatizados. Certamente, nesses casos, será alegado o fato exclusivo de terceiro como causa de rompimento do nexo causal e exclusão da responsabilidade civil previsto no artigo 43 da lei. Entretanto, como lembrava o professor João Calvão, o concurso do fato de terceiro, culposo ou não, somente afastará a responsabilidade quando for a causa única do evento danoso. Entretanto, ele lembrava que a cadeia distributiva não deve servir de escudo para o produtor, que põe em circulação produtos defeituosos perante a vítima, exemplificando com a hipótese
de conservação deficiente de um medicamento pelo farmacêutico. Essas mesmas observações mostram-se bastante atuais, em face da possibilidade de o defeito poder ocorrer no momento da coleta, do tratamento ou do compartilhamento dos dados pessoais do usuário. A tendência, enfim, é de um grande rigor na identificação das principais causas de exclusão da responsabilidade dos agentes para o tratamento previstas na lei. A não realização do tratamento, a inocorrência de falha, a culpa exclusiva da vítima, o fato exclusivo de terceiro. E relembro mais uma vez a lição do professor João Galvão. Diz ele, por outras palavras, sendo objetivo fundamental a proteção do consumidor, cabe ao julgador, na apreciação do defeito, encarnar a multidão anônima em que se incluem os ignatos e os crédulos que adquirem produtos sem reflexão, apenas guiados pela aparência e impressão geral causados pelos mesmos. Parodiando o professor João Galvão, cabe ao juiz, na identificação do tratamento irregular dos dados, encarnar a multidão anônima de usuários que divulgam seus dados pessoais sem a necessária reflexão, apenas guiados pela aparência inofensiva e pela impressão geral causadas pelos agentes de tratamento de dados. Ao encerrar, gostaria de relembrar um conhecido poema de Fernando Pessoa, que foi recitado pelo professor João Galvão da Silva, em sua casa, já acometido da moléstia que acabou por vitimá-lo, e que sintetiza bem o seu espírito público e privado, mesmo naquele momento já de grandes dificuldades. Ele recitou para nós o seguinte poema, que é muito conhecido. Não sou nada, nunca serei nada, não posso querer ser nada. A par disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Vamos continuar seguindo o exemplo do professor João Galvão da Silva, não deixando que nada nos tire a capacidade de continuar sonhando com um mundo melhor para todos. Muito obrigado pela atenção de todos. Foi, de facto, uma intervenção excelente, obviamente, como já esperávamos, e eram essas, de facto, as últimas palavras de que eu recorria muito na altura mais difícil e penosa da sua caminhada. Era algo que ele invocava muito pessoa, e esse é o trecho que agora o São Severino recorda. Muito obrigado, Sr. Ministro, e de imediato eu passava a palavra ao Sr. Procurador-Geral da República de São Tomé e Príncipe, distinto antigo estudante da nossa Faculdade de Direito, alguém que nutre um amor especial pela Universidade de Coimbra, embaixador alumni da Universidade de Coimbra, que eu tive o grato prazer de conhecer já nas funções que exerço atualmente e que soube, assim, dessa forma, em missão oficial, a bonita história pessoal que os unia. E dessa forma também eu pude conhecer um pouco melhor o meu pai, em razão dessa estreita amizade de ambos e em razão do prestígio imenso que goza em toda a África e nas organizações internacionais em geral, pela independência, seriedade e competência que empresta ao seu cargo, que aqui teria forçosamente de estar o Dr. Kelvin de Carvalho, a quem passo de imediato a palavra, agradecendo a sua presença, mesmo sabendo que está num momento difícil a vida política do país, com o processo eleitoral em curso, não deixou daqui marcar presença. Muito obrigado. Muito obrigado, caro amigo João Nuno Calvão da Silva. Excelências, é para mim uma grande honra e motivo de grande emoção tomar parte deste colóquio em que é homenageado aquilo que foi para mim o professor, o farol, o mentor, um amigo sincero e pai. Tive o privilégio de conviver com o senhor professor Dr. Galvão da Silva e por ele guiado na vida académica como na vida pessoal. Os seus conselhos constituíram para mim os alicerces de todo o meu sucesso profissional. Dizia-me sempre o senhor professor que o homem se encontra embarcado na vida neste mar imenso do universo.
não pode aliar-se do que é nem do que o rodeia. É um ser em si, ainda um ser no mundo, e que enquanto seres ativos e transformadores, fomos colocados neste mundo inacabado para completar a grande obra do Criador. E hoje, nas vestes do Procurador-Geral da República de São Tomé e Príncipe, entendo a imensidão e a riqueza dessas palavras ditas pelo meu grande e saudoso Mestre. Senhoras e senhores, o estilo é o homem. A cada modo, cada professor transmite o sinal do seu espírito à obra que constrói. Com o professor Calvão da Silva, foi sempre, via de regra, com simplicidade que lhe era peculiar e com as rimas do seu sorriso e na companhia dos incontáveis livros. Saúdo agora e agradeço o convite que me foi endereçado pelo Sr. Vice-Reitor João Nuno Calvão da Silva para fazer parte deste painel, juntamente com muitas ilustres figuras que contribuíram de igual modo para a minha formação. O professor Dr. Jonatas Machado, o professor Pinto Monteiro, o professor Casal de Nabais, o professor Luizinho Lopes, o professor Pedro Gonçalves e o professor Lopes Porto. A todos muito obrigado pelas ferramentas que me deram e por contribuírem para que hoje sou e o que hoje represento. Mas não é em vão que faço referência a estes mestres, pois haver a listas dos palestrantes, no silêncio questionei-me o que irei eu falar para tão ilustres figuras, numa área jurídica em que mal tenho lidado ultimamente, o que fez-me lembrar logo a seguir os meus tempos de estudante nas vésperas das famosas orais. E sem saber porquê, veio uma ligeira saudade de uma tal raposa representada num determinado mosaico. Não tendo tal mosaico em São Tomé e Príncipe, e baseando naquilo que me dizia também, em jeito de conselho, o professor Calvão da Silva, não alimentes dos problemas, nem te alimentes de problemas. Resolvi assim partilhar convosco a experiência de São Tomé e Príncipe, ou do Ministério Público em geral na CPLP, no uso de institutos de direito civil, para que na sua função de punir possa fazê-lo de forma mais eficiente e mais assertiva. Escolhi o tema porque, a nível ético, a nível da moral, a nível de formação, de caráter, a pessoa mais íntegra que eu deixei conhecido foi o professor Dr. Calvão da Silva. E punir, ressocializar, responsabilizar, seria de certeza uma das suas melhores capacidades e conselho que me deu quando, pela segunda vez, disse-lhe assim. Foi de novo chamado para assumir as funções. E ele, meu caro amigo, o país precisa. Excelências, demonstrar que o crime não compensa, indemnizando o ofendido e privando o arguido das suas enormes vantagens, constitui uma das mais e atuais preocupações jurídicas universais. Por toda a parte surgem novas propostas, mais ou menos audaciosas, dirigidas nesse sentido. O confisco tornou-se um instrumento jurídico imprescindível para combater a criminalidade, que tem no lucro o seu principal móvel. Sem ele, dificilmente poderemos enfrentá-lo. A motivação econômica subjacente à generalidade dos crimes só pode ser contrariada com medidas antagónicas da natureza, da mesma natureza. Dentre as soluções que têm aparecido, destacam-se diversos mecanismos do denominado non-conviction-based confiscation, ou seja, confisco sem a condenação. As non-conviction-based confiscation mergulham as suas raízes no antigo direito inglês. Tradicionalmente, a perda baseava-se aí na ideia arcaica de que também os objetos inanimados podiam ser culpados do mal e logo confiscados. A censura comunitária que sobre eles recairia impunha a sua perda como deodante. Até 1846, a legislação britânica reconhecia a natureza jurídica de um objeto ou envolvido na morte de uma pessoa como um deodante. Em tais ocasiões, o objeto era confiscado pela coroa, que então o vendia e doava o valor a alguma causa considerada pia. Daí a origem da expressão deodando, dar a Deus.
Para além disso, este direito também já admitia o confisco no caso de crimes capitais, chamados felony. Durante a Idade Média, quando a separação entre a responsabilidade civil e a responsabilidade penal ainda não era muito clara, o incumprimento das obrigações, portanto, senhores feudais, origem inicial do termo felony, determinava o confisco. Condutas como o homicídio, a violação, o incêndio, o roubo, eram então punidas com pena de morte e confisco de bens em benefício dos senhores feudais ou do próprio rei. E confisco le corps, confisco le bien. Mas do que os deodans ou felony penalty, as modernas non-conviction-based confiscation, foram, no entanto, influenciadas pela possibilidade de confiscar barcos e mercadorias constantes no direito marítimo. Esses velhos procedimentos em Irã são mesmo o paradigma da moderna civil forfeiture. Na generalidade dos casos de contrabando de pirataria, o responsável não estava presente, não era conhecido ou não podia sequer ser identificado, sendo necessário proceder contra os próprios navios ou as suas mercadorias. Era a forma mais eficaz de lograr o confisco. O navio era tratado como arguido, como instrumento ou coisa suscetível de censura e merecedora do confisco. Os atos do capitão ou da tripulação, independentemente da culpa e da inocência do proprietário, eram suficientes para o legitimar. Havia na própria coisa uma certa capacidade de culpa. Esta conveniente situação jurídica foi-se depois paulatinamente desenvolvendo e consolidando, conquistando outros domínios para além do limitado espaço inicial onde surgiu. Pouco a pouco, a possibilidade de demandar as próprias coisas, procedimento em REM, em vez de perseguir e punir os verdadeiros culpados por perseguimento de persona, tornou-se uma ideia conatural aos sistemas da common law, convertendo-se na pedra angular do seu atual regime da recuperação dos ativos provenientes da prática do crime. A condenação do autor, de fato, é geralmente irrelevante, mas a questão agora que se coloca é vermos como é que se deu o surgimento desta figura jurídica típica do common law na nossa família de direito civil. Os instrumentos tradicionais do confisco começaram a ser vistos como insuficientes, sendo frequentemente impossíveis, ou muitas vezes por questões processuais, estabelecer a indispensável ligação entre os bens confiscáveis e o crime progresso. Muitas vezes não é sequer possível condenar o usado, sobrando também por isso mesmo a desejável e a mais do que justa perda. Em vez de se dirigir contra o arguido, o confisco começou lentamente a dirigir-se contra as próprias coisas, deixando de ter a natureza exclusivamente penal para passar a ter também inquestionável natureza real, acho em REM. A condenação por uma qualquer atividade criminal anterior é cada vez menos uma exigência incondicional. Excelência, em face à emergência de uma nova realidade criminal e transnacional, nos anos 80, particularmente por força dos fóruns e das convenções internacionais, o mecanismo de non-conviction-based confiscation começou também a influenciar o nosso sistema de direito civil e de direito penal, a nossa família de direitos. As non-conviction-based confiscation não obedecem todas o mesmo modelo uniforme. Elas variam muito de sistema para sistema, desde os procedimentos completamente autonomizados, de índole administrativa ou civil, até aos procedimentos inseridos no processo penal. Resiste-se um amplo leque heterogêneo de várias variações, mais ou menos metis, e em comum entre todas elas encontra-se apenas a circunstância de ser uma non-conviction-based confiscation. O confisco sem condenação já não é uma característica exclusiva dos procedimentos totalmente desligados do processo penal. É possível encontrar quatro tipos teóricos de non-conviction-based confiscation. É o caso do civil recovery, do confisco em casos de riqueza inexplicável, do confisco alargado e até da forma surpreendente de certas hipóteses de confisco não baseado numa condenação do próprio processo penal. Mas, no entanto, centraremos a nossa devida atenção, e devido também ao tema do colóquio, sobre a civil recovery. Numa primeira análise, a expressão non-conviction-based confiscation pode ser exclusivamente associada à civil recovery.
isto é, uma ação acionária dirigida contra o património ilícito com caráter civil ou mesmo administrativo. Não se trata de um procedimento penal focado contra qualquer pessoa concreta, mas de um processo completamente autónomo, dirigido contra um tenant property, uma propriedade contaminada. Está em causa aqui apenas a própria coisa confiscável, as vantagens ou instrumentos provenientes do crime, como se ela fosse culpada e não o seu titular, cuja culpabilidade é, aliás, irrelevante. É o caso da Civil Furniture norte-americana, reformada pelo Civil Access Furniture Reform Act de 2000, ou de Civil Recovery inglesa contida no Proceeding Act de 2002, em que o confisco é independentemente do sucesso ou do insucesso da ação penal. Devido ao caráter civil ou administrativo da medida, a generalidade das garantias jurídicas constitucionais do processo penal, por exemplo, nem divinida, nem mantimento em Y acusar, em dúvida por réu, nula pena sine culpa, não se aplica e o grau da certeza exigido para a decisão judicial condenatória é muito menor, tornando o confisco baseado no machin irã, mesmo sem os agressivos meios probatórios processuais penais, mais célere, simples e eficaz, o que transforma num mecanismo muito utilizado, nomeadamente para penalizar pessoas contra as quais não é possível deduzir e depois sustentar uma acusação penal. No fundo, segundo uma concepção clássica e ortodoxa, constitui uma forma hábil de ultrapassar os constrangimentos e excesso de garantismo do nosso processo penal, do sistema penal. O confisco, neste modo, não tem caráter sancionatório. Assume-se, como já dissemos atrás, antes como um simples mecanismo preventivo análogo à medida de segurança, perda de instrumentos e de produtos. Quer como um mero mecanismo civil excetado no processo penal, confisco das vantagens, das recompensas do património incongruente, de tutela de uma ordem patrimonial conforme ao direito. Neste modelo de mera restauração de uma ordem patrimonial conforme ao direito, o confisco não é uma pena. Em causa está apenas corrigir uma situação patrimonial ilícita que não goza de tutela jurídica. O mecanismo dirige-se contra os próprios bens, sem qualquer juízo de censura da ação ou omissão individual que lhe está subjacente. Excelências, partindo do tal conselho do professor Calvão da Silva, não alimente os problemas, nem alimente os problemas, espero eu ter respeitado o tema do colóquio, espero eu ter prestigiado o meu grande mestre, que cumpre sempre as promessas. Tanto assim o é, que me disse, se um dia voltares para Fonte Mãe, levarei a minha família toda para te ver e cumprir com o sorriso dos meus lábios esta promessa. Muito obrigado a todos. E seguramente cumpriremos essa promessa. Foi extraordinária a intervenção e carregada de emotividade. Muito obrigado. E um até breve presencial. Passo de imediato a palavra ao professor Dr. Manuel Trigo. O professor Dr. Manuel Trigo exerce atualmente as funções de diretor do Centro de Estudos Judiciários da Região Administrativa Especial de Macau. Não é nessa condição que aqui se apresenta, é na condição de professor da Faculdade de Direito da Universidade de Macau, de diretor do Centro de Estudos Jurídicos desta prestigiada instituição. Foi alguém que também já deu aqui aulas, já foi aqui professor da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, foi alguém que cedo rumou a Macau e fez dela a sua terra também e a da sua família. Tive, inclusive, a honra de ser professor dessa instituição quando o professor Manuel Trigo exercia as funções de diretor e exercia essas funções superiormente, sem a amizade de tolher a objetividade da análise. Era transmontano e essas origens geográficas, com tudo o que implicavam, uniam muito as duas pessoas, os dois grandes amigos, e essa também é uma razão importante para a sua presença e pela qual eu também agradeço. Um grande abraço para Macau, sei que aí já é tarde, e agradeço também esse sacrifício físico que aqui está a fazer. Sr. Professor, a palavra é sua. Muito obrigado, muito boa tarde para Portugal, bom dia para o Brasil, onde quer que nos estejam a ouvir.
É com grande alegria que me junto a este colóquio e também com grande saudade do nosso homenageado professor João Calvão da Silva. Agradeço o convite que me foi formulado para participar neste colóquio, que também não podia deixar de responder positivamente, porque, para além dos poucos méritos, é com certeza a forte amizade que nos unia e também à família que justificam esta escolha. Por isso, começava por saudar a senhora doutora Ana Maria Calvão da Silva e os seus filhos e também todos os que se encontram a acompanhar este colóquio. Exatamente àqueles que agora posso visualmente acompanhar, começando pelos participantes nesta sessão, o professor António Pinto Monteiro, nosso mestre e amigo, o ministro Paulo Sanseverino, o procurador Nobre de Carvalho, bem assim, o professor Manuel Porto, que nos tem honrado, eu refiro-me não só a relações pessoais como institucionais com a sua devotada cooperação com a Faculdade de Direito da Universidade de Macau. Juntou-se agora a professora doutora Maria da Glória Garcia, que tive o prazer também de conhecer numa sua visita a Macau e em Portugal, no âmbito das nossas funções, bem assim como o doutor Roger Aguiar, que também saúdo. Bom, e não me demorava mais nestas saudações, mas tive o grande prazer de reencontrar no início da sessão outros meus professores que recordo com saudade, como o doutor Rui Marcos e ainda colegas, há pouco o doutor João Nuno referiu-se à minha passagem pela faculdade nas funções docentes, depois de aí concluir os meus estudos, exatamente que já foi meu professor e depois com quem tive a possibilidade de privar como colega o professor Aroso Linhares e com ele saudar o nosso mestre, professor Casarino Neves, cujo pensamento continua a ser muito importante e marcante do entendimento e da boa concepção do sistema jurídico, como vamos ter a oportunidade de rever. Bom, daí que esta participação me colocou igualmente a questão do tema a escolher e, sendo ele tendências do direito privado, pensei que, possivelmente, perante a excelência dos nossos mestres de direito privado, o que seria para mim mais fácil, de alguma forma, e eventualmente de interesse para os participantes e ouvintes, seria partilhar a experiência recente da evolução do direito privado de Macau, dado que é, na realidade, um sistema jurídico único pelas suas características, desde logo de ser um sistema jurídico em língua portuguesa, em língua chinesa, ou, melhor dizendo agora, porque é maioritariamente prevalecente a língua chinesa, de língua chinesa e de língua portuguesa. Depois, também, esse caráter ímpar deste sistema jurídico coloca-lhe dificuldades, desafios próprios, dado que este sistema jurídico, servindo a vida das pessoas, da comunidade regional e integrando-se num grande país, se depara, portanto, com os desafios próprios. Qualquer sistema jurídico se depara, mas neste contexto muito especial, que é o da história recente, portanto passada e presente e futura de Macau. Bom, e portanto, partindo da área que me é mais conhecida e portanto de maior conforto, o direito civil, como direito privado comum, poderia identificar como linhas de evolução
que também consideraria como, nesse sentido, tendências do desenvolvimento do direito de Macau, aquelas que foram configuradas logo no processo de inovação do sistema jurídico de Macau, que se dá com a preparação no designado período de transição da administração de Macau, da República Portuguesa para a República Popular da China. Esta transição de Macau foi a vários títulos exemplar, também na história portuguesa, foi preparada, programada, objeto de um acordo internacional e, portanto, o direito de Macau vem a ser um direito aceito, pactuado entre a República Portuguesa e a República Popular da China. Foi celebrada uma declaração conjunta entre Portugal e a China, dizia, e adotou a República Popular da China a lei básica da região administrativa especial de Macau, assente num princípio eminentemente político, consagrado constitucionalmente por este grande país, que é a República Popular da China, de um país, dois sistemas. Portanto, no país se acolherem dois sistemas, o sistema socialista e o sistema capitalista. Mas não ficando por aí, além disso, mantendo-se o modo de viver, defendendo-se exatamente com a consagração de um sistema de proteção de direitos fundamentais e com a garantia da continuidade do direito anteriormente em vigor, que tem como espaço o âmbito de eleição, naturalmente, o direito privado. Sem prejuízo do que já foi aqui referido, se dever privilegiar a unidade do sistema, mas com o recurso natural a estas categorias explicativas e com ainda significado prático relevante, não deixará de ser neste âmbito que essa continuidade se vai afirmar, uma vez que é natural que a transitoriedade e a necessidade de acompanhamento dos nossos tempos se projete primeiro no âmbito público ou mesmo em particular constitucional, que face às alterações previstas e depois consumadas com o estabelecimento da região administrativa especial de Macau, entrada em vigor da lei básica e o acolhimento desse sistema jurídico pela lei de reunificação de Macau à China, venham dar corpo a essa transição suave que o sistema jurídico estabiliza, consagra, projeta no futuro. Bom, e assim, nesse período, dito período de transição, podemos assistir àquilo que foi considerado, como era pretendido, uma transição suave e uma transição consensual, que no âmbito do direito privado e civil em particular deu expressão às, na época designadas, políticas de transição, primeiro na necessidade de adequar o direito privado e em particular o direito civil, que vou ter como referência, ao seu enquadramento jurídico-político ou à sua reforma, tendo em vista o respeito do novo enquadramento jurídico-político garantisse essa continuidade. Bom, assegurada, portanto, por esse princípio, um país, dois sistemas, pela continuidade do sistema capitalista e da maneira de viver e de um sistema jurídico próprio assente num elevado grau de autonomia da região administrativa, incluindo com poderes de decisão dos tribunais em última instância na região administrativa especial de Macau. O que, ao nível próprio do direito privado e do direito civil, trouxe necessidade de alterações, como as da adoção de um regime de direito privado para a região, portanto, de residentes, não de nacionais, num Estado plurinacional, como se impõe, portanto, a um Estado que acaba por ser plurinacional, legislativo ou acolher diferentes sistemas jurídicos.
Bom, também de codificação, no âmbito direito privado é uma discussão frequente e uma tendência que foi, por razões também de eficácia do sistema e do sistema no seu conjunto, aquela que se prosseguiu, não só ao aprovar códigos próprios de Macau, dado o entendimento político de que essa continuidade tinha como pressuposto tratar-se de leis aprovadas por órgãos próprios de Macau, ainda que antes de 1999, mas já nessa altura, sob o consenso dos grupos de ligação de ambos os governos, mas especificamente no âmbito, portanto, do direito civil, com a aprovação de um código para Macau e que no âmbito privado também teve a aprovação de um código comercial, os dois, porventura, maiores, com certeza, códigos de referência no âmbito privado, sendo que no âmbito das leis de trabalho não se encontra codificado como tal, mas se remete do Código Civil para as leis especiais e a proteção do consumidor é também ela objeto de lei especial, sendo que uma das orientações de reforma, já do ponto de vista substancial, foi também a da proteção do consumidor, como direi a seguir. Portanto, além dessa orientação de adaptação ou localização jurídico-política, de codificação, por outro lado, de se dar necessariamente uma adaptação do sistema jurídico perante a necessária modernização do direito civil, do direito privado, bem assim, a adaptação à realidade local, à sociedade e cultura prevalecente, que é dominantemente de origem e de língua chinesa. Bom, e quanto a este setor das políticas de localização do direito no âmbito privado, à cabeça foi enunciado pelo legislador, através do seu coordenador do projeto de Código Civil, que lembro com apreço e amizade, o Dr. Luís Miguel Urbano, nosso colega à data na faculdade e também ilustre aluna da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, que à cabeça se encontrava a proteção da segurança do comércio jurídico. Logo a seguir, a proteção dos direitos, a efetividade dos direitos, claramente dos direitos do credor, e também a proteção do consumidor, como orientações gerais de reforma e de adaptação do direito de Macau. É certo que o Código Civil de Macau é tributário do Código Civil português, mas necessitava dessa atualização, dessa adaptação, e nisso pôde contar com os progressos da ciência jurídica, sobretudo de língua portuguesa, que me referirei a seguir. Bom, e portanto, entre os meios da proteção dos direitos e dos direitos do credor, encontravam-se os que o professor Pinto Monteiro já referiu, e que aí teve o Estado de Macau a preciosa contribuição, entre outros, da doutrina desenvolvida pelo professor Pinto Monteiro e pelo saudoso professor João Calvão da Silva. Bom, o direito privado de Macau tem, em sequência da proteção do sistema capitalista, uma clara proteção da propriedade privada, da autonomia privada e da liberdade individual, que no âmbito da propriedade, no entanto, se limita, exatamente, a propriedade dos solos ao novo entendimento constitucional consagrado na lei básica, mas que, para além disso, é, portanto, um sistema fortemente protetor dessa mesma propriedade e autonomia. Bom, eventualmente, com excessos de um sistema capitalista protegido, que não deixarão de suscitar e motivar na sua presente configuração a necessidade de algumas correções ou aperfeiçoamentos que se impõem à proteção das pessoas,
e das comunidades desprotegidas, que também já foram referidas. Bom, mas nesse âmbito, e para além dos domínios patrimoniais, no domínio da proteção das pessoas e da família, o direito civil de Macau teve desenvolvimentos importantes, até num sentido que se contrapõe ao da designada constitucionalização do direito civil, também já referida, sendo certo que a proteção constitucional consagrada na lei básica é, em parte, permissão para a proteção na lei e motivou o legislador civil à proteção dos direitos das pessoas com maior desenvolvimento do mundo dos direitos de personalidade no Código Civil. Bom, e, portanto, além dos direitos das pessoas, em relação à família, houve aí uma importante adaptação, não só às necessidades que os novos tempos trouxeram, com novas formas de conceber a vida familiar e conjugal, mas também no âmbito das relações de filiação, para além do grande desenvolvimento que se tinha já operado e tinha sido acolhido também em Macau após a Constituição de 76, com a reforma de 77. Mas levando mais longe a liberdade pessoal, a despatrimonialização do casamento, quer inter vivos, quer mortis causa, com a ampliação da liberdade de convenção matrimonial, com a adoção de um novo regime de bens coletivo assente nessa liberdade pessoal, na solidariedade para os momentos de crise dessas mesmas relações e ao nível sucessório, no aumento da liberdade de dispor com a redução da legítima, mantendo, no entanto, a posição legitimária ao lado da sucessão legítima e testamentária. Mas, desde então, desde, portanto, a sua entrada em vigor, em 1999, admitindo-se já a renúncia recíproca entre cônjuges à sucessão legitimária. Isto sempre para além do domínio dos alimentos, portanto, procurar garantir essa solidariedade familiar por alimentos, desenvolvendo, exatamente, no âmbito do direito de alimentos por morte, quando se impunha. E no âmbito familiar, sem esquecer a proteção da união de facto, das relações de união de facto e no âmbito da filiação, de aprofundar as relações, a relevância das relações de afeto ao lado das relações ou da relação biológica e de já ter integrado no Código Civil o regime do estabelecimento da filiação por procriação medicamente assistida. Dizendo ainda, mais uma vez, que também nesse domínio, com a proteção do interesse, contra o exclusivo interesse patrimonial no estabelecimento das relações de filiação, portanto, adotando-se um princípio da ineficácia patrimonial do estabelecimento tardio e interessado patrimonialmente, quer no estabelecimento da filiação resultante de procriação natural, quer de apropriação assistida, desalimento de apropriação assistida pós-mortem, limitando aí, embora suscetível de controvérsia, esses efeitos sucessórios. Bom, dentro deste tempo limitado que devo procurar conter esta abordagem geral da caracterização do sistema jurídico de Macau a partir do direito privado e civil em especial, o que é que podemos verificar ao longo destas duas décadas? É que o sistema jurídico de Macau continua na sua evolução natural. Recordo a natureza do sistema jurídico na sua unidade, mas também transitividade, de contínua reconstituição, o que é também aqui natural que assim suceda, é uma exigência histórica. E também, assim, podemos ter vindo a observar. Há, no entanto, que notar que é expectável e será compreensível que ao sistema jurídico de Macau se coloque a questão e o desafio
da sua progressiva integração, como a realidade económica e social de Macau e também a realidade política e os interesses estratégicos nacionais da China possam reclamar. Mas projetada no âmbito do direito privado, será ou tem manifestações muito suaves, muito ternos, que não vão além daquelas que são exigências de desenvolvimento próprio do sistema jurídico de Macau. Claro que há necessidade de alguns ajustamentos naquela via ou linha. Política da Constituição e da Lei Básica no ordenamento jurídico de Macau. Por outro lado, dada a dimensão social e económica, começa pela sua dimensão geográfica de Macau, a economia, ainda que capitalista de Macau, não deixa de ser necessariamente muito orientada pela região e, por consequência, pelo Estado, que de alguma forma protege e dá, oferece perspectivas de desenvolvimento económico e social a Macau. Mais do que um obstáculo, é um facilitador e um possibilitador da vida económica e social de Macau. E, portanto, por essa razão, por um lado, e por outro lado, para a necessidade que se encontra de conduzir, de encontrar soluções de viabilização da vida económica e social de Macau, que, porventura, a perspectiva da interferência ou da contribuição do direito público para o direito privado se vai notando em domínios como os do direito do jogo. Bom, um sistema que era de monopólio e agora de oligopólio, mas no âmbito do regime de concessão, não deixará, portanto, por isso, de condicionar o regime privado do jogo. Ou na procura de outras soluções para a diversificação económica, que, por exemplo, no momento atual mostra a fragilidade de uma economia baseada e dependente do monopólio, bom, diria de oligopólio, mas quer dizer de prevalência na economia de Macau, a necessidade, portanto, de haver um desenvolvimento do direito privado também através da cooperação de instrumentos de direito público. Bom, na verdade, Macau não deixa de se deparar com esses sistemas, com esses desafios, melhor, e de não só precisar de ser competitivo ao nível económico no âmbito das áreas económicas onde pode ter relevância, como também o sistema jurídico desempenha ou se encara melhor com os mesmos desafios e a comunidade jurídica tem por frente ou na sua como, tem como seu desafio a especialização jurídica, também privada, para poder garantir essa mesma continuidade. Ora, neste período, primeiro, transição e preparação para este futuro que agora se vive, dos primeiros 25 anos, dos 50, que se estabeleceram como período de garantia da continuidade do sistema, desempenhou grande relevo o sistema judiciário e os profissionais do foro, bem assim como a comunidade jurídica e académica, ao garantir a continuidade da formação e da preparação da comunidade jurídica de Macau, que mobiliza este mesmo sistema. Bom, e nessa perspectiva da unidade do sistema, não apenas do sistema de Macau, mas do nome do sistema de direito em que se integra, a comunidade jurídica de Macau tem podido beneficiar da contribuição
da comunidade jurídica de língua portuguesa, naturalmente também, e cada vez mais, de língua chinesa. E aí temos tido a possibilidade, e dispõem os membros desta comunidade, e dela beneficia a população de Macau, e por ela, na medida em que é recebida pela doutrina e pela comunidade chinesa no seu conjunto, da contribuição jurídica, dizia, de língua portuguesa. Bom, e não só na preparação dos códigos civil, comercial, pôde beneficiar do desenvolvimento da ciência jurídica portuguesa que referi há pouco, e no âmbito privado em particular, que, nas linhas que referi, entre essas contribuições encontra-se aquela que foi prestada e cuja obra continua a poder prestar dos privatistas e civilistas portugueses, como o professor Pinto Monteiro, Inês Cordeiro, que já não está nesta sessão, mas entre aquele presente, entre os ausentes que mais temos hoje presente, o professor Calvão da Silva. E entre as suas obras, gostava de referir que uma daquelas que mais é referida pelo autor do nosso projeto civil encontra-se o cumprimento e a sanção pecuniária compulsória, que, portanto, não só no âmbito desse mesmo instrumento, mas de outros, foi tido em conta como contributo manifesto. E se já aqui se falou de memória e da importância da memória no próprio direito, entre o passado e o presente e na sua projeção nesta dinâmica do sistema jurídico, gostaria de concluir que se faz tempo, citando uma passagem do prefácio a esta obra do próprio nesta matéria, que muitas vezes é vista como árida e neutra no âmbito do direito, que não é assim, também como já foi referido, quando referia a este propósito do cumprimento das obrigações. Estabelecido o princípio do cumprimento, a questão lógica que imediatamente se coloca é a da sua efetiva realização. Constituindo o direito um serviço da vida e uma ciência jurídica e uma ciência prática, importa saber que meios põe o ordenamento jurídico à disposição do credor para lhe assegurar o cumprimento a que tem direito. Ora, digo, quando for o caso e necessário, vamos ver, voltando a citar o autor, se é importante a questão da coerção alfácera, é também delicada e complexa pelos interesses em presença. O interesse do credor em obter a plena e integral satisfação através da realização da originária prestação a que tem direito, e o interesse do devedor em que a coerção ao cumprimento não afete a sua dignidade e a sua liberdade. Bom, neste conflito entre o respeito das obrigações, o respeito devido à palavra dada e à força obrigatória dos contratos, e o respeito da liberdade e da dignidade humanas, reside a delicadeza da questão. Bom, conflito que, conclui o autor, encontra a solução não do domínio exclusivo de uma posição sobre a outra, mas no justo equilíbrio entre os interesses e princípios que nele se afrontam, fazendo cumprir as obrigações de livre e as obrigações livre e validamente assumidas no respeito intangível da pessoa humana. Bom, e esse valor é aquele valor que continua a dar unidade e sentido ao direito e esperamos continue a presidir à experiência jurídica de Macau, portuguesa, também chinesa e universal. Nessa referência, espero poder acolher também o melhor do pensamento humanista do nosso homenageado. Muito obrigado pela vossa atenção e renovo os meus cumprimentos a todos os que acompanham esta sessão.
Muito obrigado, professor Trigo. Foi, de facto, uma excelente intervenção e a completar, a dar assim a volta ao mundo, até em termos de fuso horários. E, mais uma vez, meu agradecimento é pelo esforço físico que aqui fez, mas que sei que o meu pai muito aprecia neste momento. Eu, de imediato, também agradecendo a presença da professora Maria da Glória Garcia, que sei que tinha aqui vários constrangimentos, mas fez questão de não deixar de estar presente e desde já lhe agradeço esse sacrifício, porque, de facto, a professora Maria da Glória é uma académica de eleição, respeitadíssima em todos os quadrantes, uma prestigiada ex-reitora de uma universidade que também dizia muito ao meu pai, e nesse sentido tem aqui também uma dimensão institucional, como teve a presença do professor Menezes Cordeiro em representação da Universidade de Lisboa. E mais do que isso, já tendo estado presente há 2 anos presencialmente, com algum esforço, muito agradeço uma vez mais, nesta cerimónia, que hoje sairão as atas em homenagem, o livro em homenagem, é uma presença que eu, de facto, que me merece o evento e que a mim e à minha família também aqui presente muito nos distingue e muito nos sensibiliza. Sei que oferirá umas palavras mais do que propriamente ser moderadora, e isso agradeço, e por isso mesmo, antes depois de passar a palavra ao professor Pedro Gonçalves, em nome do IJC, como um dos co-organizadores, juntamente com a Academia Brasileira de Civil, na pessoa do seu presidente, professor Roger Aguiar, agradecer a estes, que foram as verdadeiras almas, lusa brasileira, tanto do evento de há 2 anos atrás, como do lançamento do livro hoje, um livro bonito, que apenas chega no Brasil, nenhum de nós ainda tem papel, e com uma cerimónia que se procurou, mesmo nestes condicionalismos sanitários dos dias de hoje, homenagear devidamente e manter bem viva a memória. Conceituado, este jurisconsulto, reputado, sendo também alguém de outras áreas, muito foi travando de amizade com o meu pai a propósito também de muitas das questões de gestão universitária, conduzindo a Faculdade de Direito a uma paz social invejável e que é bem digna da marca de Coimbra. Foi isso que os aproximou e, obviamente, as pessoas encontram-se em circunstâncias e, quando os valores os aproximam, tornaram-se grandes amigos, amizadores, que eu orgulho-me de perpetuar, de prolongar essa amizade, mas também de construí-la em bases próprias. O mesmo diria do professor Roger Aguiar, não obstante não podermos estar tantas vezes juntos. Foi o verdadeiro motor, é o motor desta Academia Brasileira de Direito Civil, tão prestigiada, de que o meu pai era membro honorário, promoveu-lhe uma homenagem absolutamente impressionante em Fortaleza, com mais de 1.500 pessoas presentes, com o apoio do Grupo Notório e do Alain, a quem agradeço vivamente todo esse esforço, promoveu depois também aqui a homenagem com o IJC no auditório da Reitoria repleto, mais de 700 pessoas não podia levar, e foi dele também esta ideia, logo abraçada pelo professor Pedro Gonçalves, a quem muito agradeço uma vez mais, de fazer este colóquio e neste colóquio lançar este livro que eu espero que em breve possa chegar às mãos de todos nós e todos podermos ler os textos uns dos outros e um prefácio que nos distingue a todos, a Academia Portuguesa, Brasileira, do mundo e à pessoa do seu homenageado, um prefácio do Presidente da República de Portugal, do professor também de Direito, de Excelência, e que revela aqui o seu lado humano, que a todos nos comove na leitura dos seus breves, mas intensos parágrafos. Professora Maria da Glória, muito obrigado, e a palavra é sua, pedindo para depois... Muito obrigada, saúdo o seu professor Dr. João Nuno Calvão da Silva, e na sua pessoa a Universidade de Coimbra. Saúdo também todos e cada um dos palestrantes, ilustres palestrantes, e nas suas pessoas as universidades ou instituições que aqui representam, e saúdo de uma forma muito particular a doutora Ana Maria Calvão da Silva e excelentíssima família. Perante o tão amável convite do professor João Nuno Calvão da Silva, ilustre vice-reitor da Universidade de Coimbra, que me desvaneceu o dever de participar no colóquio jurídico João Calvão da Silva e no lançamento do livro Direito Civil Luso-Brasileiro, homenagem a João Calvão da Silva, impunha-se-me sem possibilidade de recusar. Mas confesso, sempre nele participaria,
por gostoso de ver, fundado na admiração e na amizade, entendida esta no seu sentido profundo, enquanto turvelinho de ações e emoções que, ao exteriorizarem-se, se diluem num mar de reciprocidades. Com palavras, afinal, tudo o que tenho neste momento para dar, procurarei singelamente deixar aqui o meu tributo, contribuindo para manter viva a memória de João Calvão da Silva, meu jovial contemporâneo na licenciatura em Direito em Coimbra, nos idos 70, meu acutilante colega de docência de Direito na Universidade Católica Portuguesa, na década de 80, companhia de tantas e tantas horas, mesmo as de infortúnio, transmitindo uma insaciável alegria de viver, uma forma única de sorrir e de dizer aos outros que os considerava, que os estimava, que os apreciava. Ainda que fugaz, em razão dos múltiplos compromissos académicos e de cidadania empenhada, lutando pelos valores em que acreditava, a docência de João Calvão da Silva na Universidade Católica Portuguesa, no Centro Regional do Porto, foi marcante. Teve corpo e alma. Sabia como ninguém comunicar aos mais novos, aos seus alunos, a importância de viver de acordo com princípios, mais do que cumprindo regras ou normas, de forma mais ou menos acéfala. Sabia como nenhum outro comunicar que através dos princípios se pode estar para além do tempo, ou se pode, em certo sentido, o sentido humano, controlar o próprio tempo. Aliando o passado ao futuro, com uma tessitura principal espessa, uma densidade de sentido que só os valores permitem conferir à evolução social, João Calvão da Silva tornava o presente atraente para os mais novos, os seus alunos, porquanto lhes transmitia a capacidade de sentirem que faziam história na história. E, insensivelmente, aproximava essa intemporalidade daquela outra que a todos sobreleva, pela sua dimensão transcendente, tornando João Calvão da Silva um docente de Direito com um dom particular para ensinar numa universidade com identidade, a Universidade Católica Portuguesa. Finalizo renovando uma saudação muito especial à doutora Ana Maria Calvão da Silva, que a mim enraiza as décadas de amizade que usufruí com João Calvão da Silva. Muito obrigada. Muito obrigado, professora Maria Glória Garcia. Agradecendo desde já a presença do senhor reitor da Universidade de Coimbra, professor doutor Amilcar Falcão, querido amigo. Eu daria então a palavra para o professor Pedro Costa Gonçalves, que sei que está no meio de um conselho científico inesperado da Faculdade de Direito e teve de interromper, e portanto não gostaria até que sacrificasse mais os interesses institucionais em nome aqui da amizade, ao homenageado e a mim próprio. Passava-lhe a palavra em nome da organização e depois ao Presidente da Academia Brasileira de Direito Civil para a palavra final do meu e nosso reitor. Muito obrigado, senhor vice-reitor. Doutor João Nuno Calvão da Silva, queria começar por cumprimentar o senhor reitor, o nosso reitor, como acaba de dizer o Doutor João Nuno, a doutora Maria da Glória Garcia, que tenho gosto em rever, muito gosto em rever, o Sr. Professor Pinto Monteiro, o Doutor Roger Silva Aguiar, da Academia, enfim, que é co-organizador, que, enfim, temos co-organizado tanto o último Congresso Intercontinental de Direito Civil, que se realizou há 2 anos em Coimbra, como agora, como na sequência disso, o lançamento, o livro, digamos, a criação da ideia de fazer um livro de homenagem com as atas desse Congresso,
de homenagem ao Dr. João Calvão da Silva e também cumprimentar naturalmente a Sra. Ana Maria Calvão da Silva e o filho, o Dr. João Paulo também. Bom, o que é que neste momento, para mim, devo dizer que é um momento de especial alegria pelo facto de termos chegado a este ponto e termos conseguido publicar, tarefa que não foi especialmente difícil, mas que envolveu algum esforço, publicar o livro Direito Civil Luso Brasileiro. Fazemos especialmente, está, como já foi dito, publicado hoje em papel no Brasil. Nós não temos mais do que um PDF ainda do artigo, mas do livro, mas é um marco muito importante. É um marco que homenageia o grande professor de Direito, o grande professor da nossa faculdade, uma pessoa respeitada e admirada pelos seus alunos, respeitada e admirada pelos seus colegas, um professor prestigiado e também um homem público. Essa faceta de homem público e político com uma carreira política, digamos, de perseguição, digamos, pelos seus valores e de defesa dos seus valores, dos valores da social-democracia, valores em que o professor Calvão da Silva acreditava, essa carreira de homem público está, de algum modo, também retratada na homenagem que o nosso Presidente da República faz e fez questão de fazer, tanto no Congresso, no 7º Congresso em 2019, como agora na publicação do livro das atas do Congresso. O livro reúne, digamos, os textos de todos os intervenientes nesse Congresso, dos grandes civilistas portugueses, de grandes civilistas brasileiros, e portanto é um momento muito importante, creio eu, visto de fora, vendo de fora, é um momento muito importante na evolução do direito civil e das reflexões entre o direito civil do Brasil. O momento de alegria também pelo facto de ter tido eu a oportunidade, através do IJC, por uma mera casualidade, digamos assim, pelo facto de ter sucedido com muito gosto e honra ao Sr. Professor Pinto Monteiro na presidência do IJC, ter estado nesta circunstância e ter podido, portanto, digamos, contribuir de forma muito, muito modesta e quase acessória, mas enfim, mas de qualquer modo, de forma muito empenhada, pelo meu lado, de contribuir para homenagear o professor Calvão da Silva, a quem me ligavam, como já foi dito, pelo seu filho, a quem me ligavam laços de amizade, de respeito e de uma consideração infinita. E, portanto, desse ponto de vista também fico muito satisfeito, digamos assim, com esta realização da parte do IJC, E também pelo facto de ela ser comum, digamos, com o país irmão e com a Academia Brasileira de Direito Civil. Também me congratulo por isso. E, portanto, enfim, eram estas as palavras que tinha para dizer neste momento. Como o professor Calvão da Silva disse, estou a meio de um conceito científico extraordinário na nossa faculdade e vou pedir desculpa, desde logo ao Sr. Reitor e também ao Dr. Roger Silva Aguiar e aos demais presentes, pelo facto de, na sequência, ter de me ausentar para essa outra reunião. Muito obrigado pela atenção, que me descansaram. Pedro, muito obrigado pelas palavras amigas e pela presença. Foi um conceito científico extraordinário, imprevisto, quando da marcação deste evento, e daí, de facto, tanto as personalidades inicialmente presentes na sessão inaugural como o Pedro não poderem estar de facto presentes, porque trata-se de um conselho, uma reunião importante com temas decisivos para a vida da própria Universidade. Eu passaria então de imediato a palavra ao professor Roger Aguiar, que em nome da Academia Brasileira de Direito Civil daria umas palavras para depois encerrar o senhor reitor. Magnífico reitor. Bom dia e boa tarde a todos. Como disse o ministro São Severino, boa noite a Macau. Gostaria de saudar inicialmente o excelentíssimo senhor reitor da Universidade, Dr. Amilcar Falcão, em nome da pessoa de quem homenageio todas as demais autoridades que estão presentes nesta mesa, para não me alongar exatamente nas saudações. Embora peço a devida vênia aos senhores para saudar um pouco, de forma um pouco mais afetuosa,
alguns que têm, né, uma grande amizade, por, né, já estar combatendo em diversas vezes nas lides jurídicas ao lado, junto nas trincheiras, que são o Dr. Antônio Pinto Monteiro e o Dr. Manuel Porto. Uma saudação especial, são, né, grandes amigos meus em Portugal. E, é claro, ao ministro Paulo de Tarso Sanseverino, que é colega da academia, né, e grande amigo também nosso, né, sempre disponível, sempre atencioso aos pedidos da academia para realizar esses trabalhos. É, faço minhas palavras também do Dr. Paulo de Tarso Sanseverino. Estar aqui não é um convite, é uma convocação. Estamos aqui, né, para cumprir essa obrigação, que é de homenagear o nosso amigo, né, o nosso querido amigo, Dr. João Calvão. Deixo também uma saudação especial ao Dr. Kelvin Nobre de Carvalho, que não o conhecia, conhecia aqui, não sei se ele agora no momento ainda nos assiste, mas é colega do Ministério Público, eu assim também sou do Ministério Público Brasileiro, deixo uma saudação especial a ele. E a doutora Maria da Glória Garcia, doutora Maria da Glória, que é a moderadora, presidente da nossa mesa, né? É, deixo uma saudação especial. Eu quero dizer à senhora, doutora Maria da Glória, que é, me lembro das palavras da senhora ainda no evento de 2019, o Congresso Intercontinental de Direito Civil, que deu origem exatamente a esta obra que nós estamos lançando hoje. Me lembro muito das palavras da senhora, o discurso que a senhora fez em homenagem ao Dr. João Calvão deixou grande impacto na minha pessoa. E apenas para ratificar este impacto, vi as palavras da senhora agora há pouco e vou ser obrigado a citá-la daqui a alguns minutos, né? Quero deixar também um abraço afetuoso a toda a família do Dr. João Calvão, né? A minha querida Ana, ao João Paulo e a Joaninha, que inclusive agora há pouco troquei algumas mensagens com ela, já teve que ir viajar, como sempre, dedicada à sua arte, que o pai, por sinal, admirava tanto, né? O João Paulo e a Ana, quero dizer que sinto saudades imensas, e nisso é que vejo talvez o viés mais triste da pandemia, essa impossibilidade de viajarmos, de nos encontrarmos. Sinto saudade imensa de estar com vocês, para irmos em Figueira da Foz, comermos percebes naquele restaurante que vocês me levaram da última vez. Mas se Deus quiser, se Deus permitir, ainda estaremos juntos em breve. E, é claro, uma saudação especial ao Dr. João Nuno, né? Como ele costuma dizer, e eu digo também aqui, muitas vezes, João Nuno, em silêncio aqui junto à minha família, né? Já não é mais um amigo, é quase um irmão, né? Nossa caminhada junta para homenagear o seu pai, né? É algo que fortaleceu a nossa amizade de uma tal forma que hoje já não podemos mais falar em amizade, podemos falar em irmandade. Não é só o sangue que une, é a luta, a vida que nos, conforme disse no início, nos reúne nas trincheiras e torna a presença do lado mais importante até da guerra do que se luta, como diz Gabriel Garcia Marques. Deixo um abraço também ao Dr. Pedro Costa Gonçalves e ao Instituto UIJC, que sempre também esteve atento às propostas da academia, se uniu a nós de forma sempre, né, acolhedora, de forma sempre disposta para realizar todos esses eventos, o Congresso Intercontinental que fizemos em 2019 e agora o lançamento do livro. E o Dr. Pedro Costa Gonçalves ainda nem sabe, mas nós já projetamos um próximo congresso intercontinental em Coimbra e vamos levar esta proposta a ele, né, para que o IJC nos abrigue novamente junto com ele e possamos realizar um ainda maior do que aquele que fizemos em 2019. Um abraço, um cumprimento ao Alan Christian, do Grupo Notório, que sempre torna possível também toda a difusão do trabalho que realizamos em Portugal, aqui no Brasil, sempre com competência, com dedicação, com respeito.
Meu muito obrigado, Alan. E todos aqueles que nos acompanham, um enorme público que nos acompanha pelo YouTube, vocês são a razão, obviamente, de estarmos aqui, né? E aproveito dessas pessoas que nos acompanham pelo YouTube, né? Peço licença para fazer a citação de uma pessoa que nos acompanha, que é a Maria Emília Teixeira. Maria Emília, me perdoe, eu vou reproduzir o seu comentário aqui. Ela disse: professor Dr. João Calvão da Silva foi o homem mais inteligente com quem estive neste mundo do direito. Uma visão justa, lógica e, acima de tudo, lúcida. Uma saudade imensa dele. Imensa. Quero dizer a vocês que a Maria Emília traduziu de uma forma tão simples, mas tão objetiva e tão rica, o que foi o Dr. João Calvão. Um homem dentro da área do direito, que mais se pode pedir, senão lógico, justo, culto. Foi um grande profissional. E as suas últimas palavras são as minhas também, o Maria Emília. Que saudade imensa. Imensa. Imensa do meu amigo. Quero dizer aos senhores, não é porque estou na presença de vocês, não é porque estou na presença da família do Dr. João Calvão, mas sinto uma saudade imensa do Dr. João Calvão. Não apenas nesses eventos que fazemos para homenagear ele. Sinto uma saudade imensa do meu amigo. Porque, como dizia a doutora Maria da Glória, o Dr. João Calvão tinha um olhar que dava ao outro valor. É isso mesmo, doutora Maria da Glória. Doutor João Calvão dava valor, mas não dava valor apenas aos ministros, aos presidentes, não dava valor apenas aos grandes advogados, dava valor aos seus alunos, por mais desconhecidos que fossem, como eu fui no momento em que fui encontrar com ele na Universidade de Coimbra, quando fiz a minha bolsa sanduíche de um mestrado, de um doutorado aqui no Brasil, junto à Universidade de Coimbra. O doutor João Calvão me recebeu, e seu olhar me deu valor. Nesse mundo existencialista e individualista que estamos vivendo, esse olhar que dá valor é talvez o bem mais precioso que hoje os homens podem conceder uns aos outros. Dr. João Calvão era um mestre nisso. Essa foi a sua maior arte, né? Dar valor aos outros homens. Saber extrair deles o que havia de melhor. Dr. João Calvão não era perfeito, não. Tinha seus defeitos? Tinha. Todos nós temos. Mas esse mérito, tenho certeza, o levou para a eternidade junto a Deus. Em razão disso, todas as homenagens que a Academia fez, quero dizer ao Dr. João Nuno e dou testemunho a todos que aqui estão presentes. Todas as homenagens que a Academia fez foram poucas. Deveríamos ter feito mais. Nisso me penitencio. Mas então, seguindo nas homenagens que ainda temos oportunidade de fazer, estamos lançando hoje esta obra, que é fruto do Congresso Intercontinental realizado em 2019, em dias 15 e 16 de novembro. Espero poder transmitir aqui, não sei se conseguirei, porque não sou muito bom nessas coisas de internet, espero que vocês estejam vendo. Esta é a capa do Direito Civil Luso-Brasileiro, estudos em homenagem ao professor João Calvão. Quero agradecer a todos os autores que se dispuseram a contribuir com seus artigos para a construção dessa obra, e me perdoem, vou nomeá-los: Dr. Amílcar Falcão, nosso reitor, Dr. Antônio Justo, Antônio Medeiros Cordeiro, Antônio Pinto Monteiro, Bruno Torquato, Zampiel Lacerda, Diogo Leite, de Campos,
Felipe Miguel de Albuquerque Matos, Guilherme Calmuno Abira Dagão, João Nuno Calvão da Silva, José Manuel Aroso Linhares, Luiz Gustavo Lopes Pereira, Manuel da Costa Andrade, Manuel Curto, Maria da Glória Garcia, Matilde Lavouras, Melina Insalubi, Paulo Mota Pinto, Pedro Costa Gonçalves, Pedro Maia, Ricardo Pereira Lira, Rodolfo Barreto Sampaio Júnior, Tiago Ferreira Cardoso Neves e eu próprio. Todos nós contribuímos para a realização desta obra no sentido de homenagear o nosso amigo Dr. João Calvão. Espero que ela seja útil. Tenho certeza que ela traz grande e valioso material para o desempenho das atividades como advogado ou como profissional da área do direito, juiz, procuradores, defensores públicos. Essa obra é de grande utilidade por revelar facetas inéditas, não apenas do direito privado brasileiro, como também lusitano. E, bem se diga, esta comunicação que os nossos direitos estabelecem e realizam sempre, né? Conforme ficou bem evidenciado na palestra do doutor ministro Paulo Tarso Sanseverino. Para não me alongar, agradeço a todos a oportunidade por ter apresentado aqui a obra, né? E passo a palavra novamente à doutora Maria da Glória para que encerre o painel e dê a palavra ao doutor Amílcar Foca. Muito obrigado, doutor Maria. Doutora Maria da Glória, está sem microfone. Bom, está encerrado o painel e dou a palavra de novo ao professor João Nuno Calvão da Silva, portanto, para dirigir-me, penso eu, ao senhor reitor. Muito bem, podia fazer diretamente, seria até mais prestigioso. Caro Roger, muito obrigado. Meu amigo é, de facto, um irmão adotivo e continuaremos essa caminhada, quando seguramente com o IJC. Foi uma caminhada que começou pessoal, com o meu pai, depois comigo, e é uma caminhada que beneficia a Faculdade de Direito e toda a Universidade de Coimbra, e continuaremos para continuar, assim, honrando a memória de um professor, mas reforçando os laços de ambas as instituições, de ambos os povos, de ambos os países. Meu caro e magnífico reitor, querido colega, mas sobretudo amigo, Amílcar Falcão, sei que estava numa reunião do CUP, ainda mais valorizo ter chegado. Este é o significado da pontualidade que nós não temos na nossa tradição académica, não chegou nem um minuto antes, nem um minuto depois. E, portanto, na verdade, foi verdadeiramente pontual, porque não cumpriu o nosso quarto de hora académica, mas não percou pela falta de pontualidade, como aquelas pessoas que chegam 2 ou 3 minutos antes. Obrigado por este gesto de amizade e pelo sacrifício que teve de fazer, e passo de imediato a palavra para o encerramento final, professor Dr. Amílcar Falcão, meu nosso reitor. Bom, eu gostaria de começar por dizer que, objetivamente, estou mais motivado e mais feliz de estar aqui convosco do que propriamente na reunião do grupo, e, portanto, é um gosto estar aqui neste momento, neste colóquio, enfim, fazer parte deste ação de encerramento deste colóquio jurídico João Calvão da Silva. E, naturalmente, formalmente cumprimentar todos os que estão connosco, quer neste painel, quer que nos estejam a acompanhar neste momento, e faço na pessoa do Sr. Diretor da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, o professor Dr. Jonatas Machado, e, portanto, sintam-se todos cumprimentados, todas as individualidades, que já vi que são muitas, importantes e de várias proveniências. Portanto, o meu agradecimento e os meus cumprimentos. Também queria agradecer o amável convite para estar presente neste colóquio, não é? E isso dei logo conta ao meu colega amigo, o vice-reitor João Nuno Calvão da Silva, porque, enfim,
não é a primeira vez, e não será certamente a última, espero eu, que nós estaremos a relembrar a memória de alguém tão, tão relevante, desde logo porque é relevante para um amigo, mas relevante para a universidade e para o direito em geral, especialmente no âmbito da lusofonia, certamente, por tudo aquilo que me tem sido dado a conhecer e vai sendo bastante. Tenho essa percepção absolutamente límpida daquilo que era e foi e será, continuará a ser a figura do professor João Calvão da Silva. Naturalmente, eu não pude estar, como foi referido, no muito tempo aqui convosco, porque tive, de facto, uma reunião de urgência do grupo, do Conselho de Reitores, mas, enfim, olhei para o programa, e é um programa do CLOC, é um programa de elevada qualidade. Vi esta mesa redonda que eu vou agora aqui na parte final, da parte de tendências do direito privado, enfim, e queria também cumprimentar a moderação e as altas individualidades do mundo lusófono que estiveram presentes. Enfim, não é a minha área de especialidade, não tive a oportunidade também de assistir, mas não tenho dúvidas da qualidade, do interesse e da emergência do tema para a área do direito, naturalmente. Em relação ao lançamento do livro Direito Civil Luso-Brasileiro, Estudos em Homenagem a João Calvão da Silva, e sim já tive a oportunidade de ouvir as palavras que foram ditas, associo naturalmente a todas as palavras, todos os elogios são poucos. É óbvia a oportunidade do lançamento deste livro, como disse, não é a minha área, mas isso não me torna insensível a perceber o que é importante e o que é menos importante, e isto seguramente é algo muito relevante para o direito em geral e para a Universidade de Coimbra em particular. Enfim, eu em relação ao professor João Calvão da Silva, dizer penso que todos sabem que era um homem simples, gerador de consensos, isso é uma coisa muito evidente para mim enquanto reitor e na forma como ouço relatos de muitas coisas que se passaram na Faculdade de Direito e noutros locais, enfim, porque o professor João Calvão da Silva tinha de facto uma dimensão enfim, enorme e portanto não é em Coimbra, não é sequer em Portugal, é no mundo inteiro, e portanto este homem gerador de consenso, creio que foi algo que o marcou e que é uma, digamos, uma característica que o distinguiu muito durante a sua vida, a sua carreira. Objetivamente, um homem detentor de uma inteligência superior, penso que isso é inquestionável. E uma parte também eu gostaria de realçar, que é a componente humanista. Humanista na verdadeira acepção da palavra. Contam-me histórias, que naturalmente não vou agora reproduzir, mas contam-me histórias que são verdadeiramente de alguém com, enfim, com uma forma de estar na vida, uma capacidade de dar ao outro o conforto no momento necessário, de, como foi dito já aqui, de não olhar a estratos sociais, não olhar a condições financeiras ou económicas ou o que quer que seja, e portanto isso torna enfim, uma pessoa muito fora do comum, e que todos nós admiramos naturalmente. E estamos naturalmente também a falar de alguém em quem a Universidade de Coimbra tem a honra de poder incluir entre os seus mestres intemporais. Isso, sem dúvida nenhuma, o professor João Calvão da Silva faz parte desse painel que felizmente a Universidade tem, e onde apenas alguns conseguem chegar, e felizmente, como numa universidade com mais de 700 anos, temos a felicidade de ter vultos desta dimensão, e seguramente o professor João Calvão da Silva faz parte desse painel. Eu tive a oportunidade de conhecer pessoalmente o professor Dr. João Calvão da Silva, mas mentiria se dissesse que privei com ele muito, muitas vezes, não é verdade, com o filho sim, e bastante, e felizmente, porque dizem que é bastante parecido com o pai, e enfim, damos muito bem.
Mas, infelizmente, com o professor João Calvão da Silva não tive essa, não privei com ele tanto quanto talvez gostaria de ter privado, mas conheci-o e especialmente gostava de testemunhar o quanto indescritível é ou são as manifestações de carinho e de admiração que me chegam, independentemente do local onde eu esteja ou onde eu me desloque. Portanto, quando alguém, quando eu estou em variedíssimos locais, ou quando alguém vem falar comigo e vem à conversa o nome do professor João Galvão da Silva, de facto, ainda não houve uma pessoa sequer que não me desse referências, não me contasse uma história, não me deixasse uma palavra de admiração, de carinho, de saudade pela pessoa, pelo profissional, pelo professor. E, portanto, isso eu creio que é uma prova inequívoca da qualidade deste nosso grande mestre do direito da Universidade de Coimbra. Queria também, neste momento, deixar uma palavra de amizade sentida para com a família do professor Dr. João Calvão da Silva, excelentíssima esposa e filhos, porque se a perda do professor João Calvão da Silva é sentida por tantos, certamente que ela será ainda exponencialmente mais profunda no âmbito do seu núcleo familiar. O meu maior respeito pessoal e institucional é aquilo que eu gostaria neste momento de deixar à família. Como disse, embora não tenha sido possível estar presente na maioria dos trabalhos, estou certo que se tratou de uma jornada recheada de interesse, de bons motivos para que isso acontecesse e que fique na memória de todos. E desejo que momentos como estes possam certamente repetir no futuro, porque tudo o que relaciona com o conhecimento engrandece a humanidade e enobrece os seus artífices. Por isso mesmo, muito obrigado a todos pela presença e contributos para este colóquio, para que este colóquio tenha sido um sucesso e bem-haja. Eu quero agradecer desde já, e para, antes de encerrar uma breve palavra, agradecer as palavras afetuosas de um homem que só quem não conhece bem não reconhece ser extremamente afetivo e sincero e genuíno. Tenho privado ao longo destes 2 anos e meio, e por isso agradeço a presença também do ponto de vista pessoal, não do professor, mas sobretudo do amigo, mas também pelo prestígio que acrescenta a presença enquanto reitor e as palavras ditas enquanto reitor e em nome da Universidade de Coimbra, que constituem um bálsamo para toda a família e para mim em particular. Sei que o nosso reitor, embora tenha interagido frequentemente com o homenageado, com o meu pai, durante 8 anos enquanto vice-reitor da equipa anterior, foi conhecendo melhor o meu pai, talvez indiretamente, como ele próprio aqui, o professor Amílcar Falcão, reproduziu, mas já lhe o disse particularmente e gostaria de dar este testemunho público. Eu estou certo, absolutamente certo e seguro de que ao Amílcar Falcão se deve o maior orgulho que podia ter dado ao meu pai no que à carreira profissional, académica, do seu filho mais velho lhe diz respeito. E, portanto, seguramente isso ninguém lhe tira, e a minha gratidão eterna. Um grande abraço a todos, está encerrada a sessão.